Fala, galera! Chala Podcast no ar, episódio especial, porque vem aí a grande decisão da Libertadores. Amigo. O bicho vai pegar, vai sair faísca. Vou até começar diferente, você já sabe, ó, like aí na live, tudo mais, porque o tempo do homem... A galera já aguardando aqui, ansiosa. É, né? Galera, muita gente já na live, show de bola, estamos ao vivaço. Parada é o seguinte, ó, like na live, mandou o superchat, a gente seleciona os melhores. O Charla é um podcast, então você ouve onde você quiser. Spotify, no Deezer, siga a gente também nas plataformas de áudio. Tá ouvindo agora, se inscreva no canal no YouTube. Eu sou o Bruno Cantarelli, segue nós, @ Cantarelli Bruno. @ O Beto Júnior _. Vem @ Charla Podcast. Tudo bem, Betão? Pô, tudo ótimo, né? Pô. Esses dias que... Toda a Charla é especial, mas... Essa aqui é brava, umas que são um pouco mais especiais que as outras. É, isso aí. E aí, toda a história, né? Sim. Estamos aqui na semana de uma decisão que pro Tricolor é algo assim que... Tem um amigo que não tá dormindo há um Sim. tempão. Então a gente sabe que o Tricolor tem o Thiago como um ídolo... E um cara que tem uma história na Libertadores. Mano, e é muito ídolo, tá? Muito ídolo. Tu vai no Maracanã, tu vê o Thiago lá, é um negócio inacreditável. Exatamente, mano. Campeão brasileiro, assim, pô. É isso aí, ó. Voadora no peito do like, porque o craque tá com a gente, beleza? Pra você que não sabe, irmão, tu acha que é fácil fazer um gol na final de Libertadores? Dois? Três? Quantos fizeram três? Pô, só ele fez. Só. Num jogo... Só. Na história da Libertadores, só o cara fez. E mais, né, irmão? Pô... Fluminense, Cruzeiro, Flamengo, carreira extensa. Alemanha. Rei na Arábia Saudita. Neymar tá chegando lá agora. É. Ele foi lá com tudo, era mato e arrebentou, esculachou. Parada é a seguinte, ó. Palmas para um dos grandes craques do futebol brasileiro, ídolo da história do Fluminense. Palmas para Thiago Neves no Charla Podcast. Meu Thiagão, bem-vindo. Obrigado. Pô, Thiagão, uma honra receber você, mano. Porra, obrigado. Obrigado aí pra... pelo convite, poder contar, fazer aquela resenha com vocês aqui vai ser maneiro. Ó, só tá faltando o Dom agora, irmão. Já tô aqui, ó, convocando o homem falou que vem. Vou dar um jeito de ligar pra ele, ver se ele atende, aquele miserável. Que é Dom, agora é... agora é dirigente. É. Tá usando terno, nunca vi de terno. Agora a vida parece que tá usando a Mitch de blazer. Virou diretor. Ele odeia isso, cara. Sapato, então, Deus me livre. Mas pra começar, gosta de perfume, né? Gosta. E creme. Nossa, vaidoso, vi, né? Eu nunca vi. Ah, mas é um pior que o outro. Se fosse bom, o cara jogou na França, pô. Ah, é Catinguê, Catinguê? Podia vir com um cremezinho diferente. Pô, você passa, dá alergia, um monte de bolinha. Creme ruim ainda. Pô, o cara é bonito, pô. O cara é o Dom, Fredon. Agora, num outro momento da vida. Mas exatamente. Tá tudo, tal, pá, é isso. Outro homem. Mas sempre foi o rei da resenha, né? Sempre foi. Não, ele falou que vem aqui. Só que ele falou, mano, espera passar ali o negócio de final da Libertadores. Ó, a gente, por exemplo, a gente levou um ano pra conseguir trazer, por exemplo, o Felipe Maestro. Né? A gente ficou negociando, pô. O Felipe Maestro, tu vê que o Felipe Maestro não fala toda hora aí, não tô não. falando. Craque. Thiagão, a gente já tá namorando aí com a galera há um tempo aí. E o Thiago tava jogando, mas parou de jogar. Opa, o nome é caro, né? Não, mas tudo é na hora certa, porque casou nessa semana perfeita, pô. Pô, né? Sensacional. É. Com certeza. Pra começar, Thiagão, e eu falo isso porque, assim, a gente vai ao Maracanã, às vezes tu tá lá, e acho que tu esteve muito próximo de voltar. Eu queria que você falasse primeiro da sua identificação pra essa camisa aqui. Cara, o Fluminense, pra mim, assim, tudo, porque foi o clube que abriu as portas, né? Quando eu tava numa situação, não vou falar difícil, mas eu iria voltar pro Paraná, então o Fluminense abriu a porta, confiou em mim. Então eu só tenho a agradecer, acho que o carinho que sempre teve por mim, desde o presidente Orcades até hoje com o Mário, então só agradecer mesmo, só sem palavras, tudo que o Fluminense fez por mim e o que o Fluminense hoje é na minha casa, representa muita coisa. Te impressiona, assim, o amor que o torcedor tricolor tem por você, assim? Assim, agora sim, porque é óbvio que tem algumas lembranças ruins, mas hoje, quando eu saio na rua, muita gente me agradece, sabe? Eu acho que esperaram um momento de encerrar minha carreira para poder me agradecer por tudo que eu vivi, por tudo que eu fiz pelo clube. Pelas histórias, pelos títulos. Então hoje, o torcedor tricolor, quando encontra, é só carinho mesmo. Quando a galera olha de longe, eu acho que a percepção é diferente, né? É. Por exemplo, você, né? Óbvio, você teve sua experiência em outros times e tal. Isso vai deixar...
É, ah, vai ter que deixar o torcedor pistola, mas se a gente for pensar, pô, o Edmundo jogou no Flamengo, pô. Exatamente. E é ídolo do Vasco. Isso aí, mas quando a parada passa, a galera olha de fora, aí é uma outra situação que eu vejo, assim, de fato. É a galera, tipo, tendo um amor gigante por você, assim, agradecendo e tudo mais. É o que eu sinto também. Agora eu acho que, né, depois da campanha que o clube vem fazendo na Libertadores, eu não sei se é esse carinho, eu acho que aumentou, sabe? Porque o torcedor voltou com aquele espírito de 2008, então vem a lembrança. E aí começa a lembrar dos bons momentos, né? Isso que, pra mim, é o que vale. A gente vai viver momentos bons, ruins. Então, o que ficou na memória do Tricolor foram os bons momentos. Isso, pra mim, é muito prazeroso. E eu ia te perguntar. Tu quase voltou, né, mano? Quase. Com a expectativa ali e tudo mais. Essa quase. Última vez agora. Foi muito perto, assim, de voltar? Foi muito perto. Foi por detalhe. Mas, assim, foi uma coisa que eu entendi, eu achei muito bacana da parte do Mário, do Fred também, que participou da reunião, e principalmente do Diniz, porque o meu pensamento e da forma que o Fluminense joga, eu não sei se eu conseguiria manter o ritmo durante um certo tempo. Então eu pedi para jogar um período, o Campeonato Carioca. E o Campeonato Carioca eu acho que eu ia mais atrapalhar do que ajudar, porque eu ficaria ali por 3 meses, talvez roubaria um espaço de algum moleque de Xerém ou de algum outro jogador que o Diniz, né, tem indicado para contratar. Aí depois eu saio para festa e os outros jogadores continuam de cabeça baixa. Sim. Enfim, puto da vida com o Diniz, desculpa aí. Mas é fato. Mas isso que foi... Foi legal tu falar essa conversa. Isso que foi... Na hora, é claro que eu fiquei chateado, porque eu queria ter voltado. Mas depois, com o tempo, pensando com calma... eu acho que foi eles foram honestos comigo e foi isso pra mim foi importante, sabe? Os três falarem a verdade comigo, não ficar de conversinha fiada. Pô, isso é legal e muito maneiro a sua maturidade hoje de ver assim, cara. Pô, acho que até eles fizeram certo, porque você podia estar, porra, puto pra cá, pô, queria ter voltado e tal. E não é o caso, assim, teve essa, tudo, né? Claro, essa conversa. Claro. Mas, mano, tem uma parada que eu acho que falta. Aí o Betão, eu acho que falta. Porque eu acho que os ídolos, eles têm que ser homenageados e uma das paradas mais maneiras que tem, a gente teve com o Fred ainda, né, em atividade, Campeonato Brasileiro e tudo mais. Jogo valendo ponto, né? Ponto. Mas assim, cara, jogo de despedida, Maracanã lotado, é uma parada que é foda demais, né? Tu sente que ainda falta isso aí? Falta. Eu acho que falta, porque eu preciso finalizar. Assim, sabe, você falar alguma coisa e encerrei, mas eu acho que eu queria finalizar jogando um jogo oficial com a torcida no Maraca. Eu acho que pra mim isso ia ser muito importante pra mim e acho que pra minha família. Pra família que é tricolor, sabe? Meu filho, que nunca pôde entrar comigo no Maracanã. Isso é doido, né, e mano? Isso é difícil, cara. É muito difícil. Ter os dois tricolores e não entrar. Joguei no Fluminense e não entrei com meus filhos no Maracanã. Então, eu queria ter essa oportunidade. Foi isso que eu pedi também pro Mário. Pro Paulo Jôni, pro Fred. Era só isso que eu queria. Então por isso que no momento veio esse momento de tristeza. Mas vai acontecer, vamos esperar o título dia 4 para depois a gente fazer essa comemoração com o negocinho da Libertadores. Todo o clima da torcida, da diretoria. Pô, é maneiro, hein? Aí bota pra cima, né? Acho que vai ser legal. A ideia seria o quê, assim? Já teve alguma ideia? Não, eu tive duas ideias. Já passou pra galera do Flu? Então, a gente tá começando a conversar. A gente deu uma pausa até por causa desse foco da Libertadores. Agora é Libertadores. Na hora que passar, eu acho que a ideia é boa. Eu queria, primeiro momento, eu queria fazer o time 2008 contra o time 2012. Só que agora, como o futebol da Arábia mudou, é um país que tá se abrindo pro mundo, eu acho que pro Fluminense seria interessante, pro futebol brasileiro seria interessante também. E como eu joguei 5 anos no Al-Hilal, eu queria fazer um time, uma mescla de 2008 e 2012. Aí eu montaria a seleção pra jogar. Porra, pra jogar contra o Al-Hilal, entendeu? Pra jogar contra o Al-Hilal. E aí só tinha que ver se seria no Maraca, se seria lá no King Fahd, na Arábia. Então,
Eu acho que essas são as ideias. Caraca, o Flusão ia ir lá, mano. Faz um casadinho lá e um casadinho, aqui, pô, pra galera daqui poder acompanhar. Pô, ia ser brabo, hein? Ia ser legal, ia ser legal. Acho que é uma ideia boa. Vamos tentar amadurecer depois da Libertadores. Pô, estaremos lá. Pô, vamos lá. Vamos ser viagem. Já quer levar a gente pra viagem, já. Tá tempo, já. Imagina o Flusão e ao Ilau agora. Ao Ilau ou ao Ilau agora? É, imagina. É. Era, mano. O velho no banco. Não, o velho, galera, o Flusão não gosta muito. Não, mas aí... Mas aí eu tô falando que eu já olhei. O velho no banco. Aí tu gosta. Eu me amarro. Agora, voltando, o Thiago falou do quanto você perguntou pra ele, né? Quanto foi importante o Fluminense na carreira dele. Ele cita aquele início do Paraná, eu lembro bem, quando viu o Thiago começar a jogar, assim, aparecer no Paraná, chega no Fluminense. O quanto aquela Copa do Brasil de 2007 tem esse peso, né? Porque eu lembro que você entra no grupo, assim... Moleque, né? Moleque, é. Tinha o Carlos Alberto, o cara do time, né? Que galera. E quando chega no final. quando chega. Aí é assim, saudável, é do jogo. É. Só que quando chega ali do meio pro final da Copa do Brasil, eu de fora assistindo a opinião pública, a imprensa, classifica você como o cara do time. Quando termina a competição, Thiago Neves. Você sai grande daquela Copa do Brasil. Tu vira, né? Da promessa o cara, né? Ali que eu acho que o Renato me deu a 10, né? Que o Carlos Alberto saiu. Isso. Ali que começou toda a minha história. Mas eu já vinha jogando bem quando o time, quando ele poupava os jogadores para jogar a Copa do Brasil, ele poupava no Brasileiro para jogar a Copa do Brasil, e aí eu já jogava bem, eu já vinha jogando bem. Eu lembro, assim, eu, o Davi, que era um volante, às vezes jogava de meia, e o Ivan, lateral esquerdo. Então a gente sempre treinava bem, a gente tava sempre dando trabalho pro time titular, e quando ele poupava no Brasileiro, a gente jogava bem no Brasileiro. Então ele... Assim, eu falava, primeiro vou tirar um zagueiro, entra o Thiago. Vai sair um lateral, o Thiago, vou improvisar alguém aqui. E tanto que no primeiro jogo da final aqui, quando eu faço a jogada, tanto que foi eu e Davi que faz, a gente faz, bate os canteios curtos, eu faço a jogada e o Magrão faz o gol. E quando foi pra lá, pro jogo de volta, tinha dúvida se seria eu ou o Cícero pra jogar. Sim. Era eu e o Cícero. Aí ficou, o Renato decidiu momentos no vestiário, acabou decidindo pelo Cícero. Mas ali, a partir desse momento, dessas finais, que ele viu que ele poderia confiar em mim. Ele falou, cara, acho que esse moleque tá pronto, o Carlos já tá com a venda encaminhada. Então, e aí ele fez o que ele sempre faz com todo mundo. Tá aqui, camisa, agora é sua, agora é contigo, não é mais comigo. Tô te dando a oportunidade. Nesse momento você tava emprestado. Tava emprestado. E aí, emprestado. Após essa... Caraca, pode crer. Essa confirmação, o Fluminense adquiriu... Aí teve... Não, eu fiquei emprestado... Aí teve a confusão, né, com o negócio do Palmeiras, sim. Que, hoje, assim, com a cabeça que eu tô, eu tenho a certeza que eu fui enganado pelo empresário, porque depois eu fiquei sabendo da história toda, o Fluminense me queria, enfim. Sim. Então ali, aí eu acho que em 2008 eu renovo com o Fluminense, não, eu faço acho mais um ano de empréstimo, se não me engano, a gente estende o ano para 2008, acho que no meio de 2008. Agora eu tô perdido. Foi final de 2007, eu tô meio perdido. Agora... Fica de vez, Fluminense. E aí que a gente consegue desenrolar e aí eu acabei ficando de vez. Agora, e o Renato, mano, que foi muito importante pra você, o que você tá falando, assim, esse cara que... É. Beleza, tu era moleque, agora não, mano. Agora é tu, vai lá, resolve, é contigo mesmo. Então, assim, o que tu pode falar do Renato como técnico, assim? Se tem uma resenha boa, uma história boa aí com o Renato de treinador, assim. Pô, não, do Renato, ele era muito parceirão, porque ele era muito novo também. Então ele tinha ainda aquela boleiragem dele. Até hoje ele joga o rachão, mas na época ele já jogou. Porra, na época era foda. Ele batia falta, queria ensinar, tem que bater assim, tem que bater com rosca, escanteio, ele que batia, ele fazia um monte de coisa. Ele se metia em tudo. Ele se metia em tudo. E aí, quando ele viu que eu... Não só eu, mas vários jogadores ali, cara. Ele deu muita moral pra muita gente. Sabe? Arouca, Cícero. Então ele abraçou uma galera, ele trouxe o Igor do Vasco. Igor bancou volante. O Igor no de primeiro volante titular do Fluminense. Então era com todo mundo, ele era muito, muito parceirão. Ele como técnico, assim, na época, ele era mais um pai da galera, um parceiro da galera do que treinador. Porque tinha o Alexandre, tinha outros também do Fluminense que ajudavam ele. Hoje ele melhorou como técnico. Hoje ele tá mais treinador. Melhorou mesmo? Ser um parceiro, melhorou. Mais ele melhorou. Estrategista, né? Hoje ele melhorou. E ele tem uma coisa, cara, que todo mundo fala, todos os meus amigos de fora falam.
ele tem uma baita visão de jogo. Durante o jogo, ele consegue, pô, é isso que tá acontecendo, é isso que eu tenho que fazer. Que poucos fazem, poucos técnicos aí renomados não têm a visão que ele tem. Leitura do que está acontecendo no momento. Leitura e coragem. Na minha opinião, eu acho que é o Renato e o Diniz, os dois no futebol brasileiro que mais tem coragem para jogar. Dependendo do time que vem, vai para cima e sai jogando, não tá nem aí. Não tem medo de botar moleque para jogar. Essa é a coisa boa dele. Esse negócio é maneiro de você recuperar falar... os jogadores, né? Vai buscar vezes que ninguém quer, ele não, eu quero. Ele fez comigo, né, no Cruzeiro. Sim. Quando eu saí do Cruzeiro, ele falou, aqui debaixo do meu braço, eu sei como que eu vou... Cuidar, eu sei que do que ele precisa. Com o Luan agora. Sim. Luan voltando pro Grêmio. Não, ele pô, fez com esse time do Grêmio que ele foi campeão da Libertadores. Tem vários ali, né? De Léo Moura passando por Cortez. Por aí vai, né? Isso, assim. Ele recupera os caras por isso. Por... Pô, ele... Ah. Desculpa. Mas não. Ele você pediu pra falar de uma resenha. A gente tava no treino. E aí tava o André. André Balada, que é o cachê. Aí tava eu, André, Jeromel, Maico, sentado assim esperando o treino. Aí ele entra, né, daquele jeito dele, tomando um copinho de água de manhã. Amarra. Pô, óculos. Aí ele para assim junto com a gente e começa a respirar, fica olhando. Aí ele vê o André sentado. Ele vê o André sentado assim. Ô, garoto, e aí? Tudo bem? Aí, tudo bem, professor. Bom dia, beleza. Sabe o que é isso aqui, garoto? Ele tomando um copinho de água. Sabe o que é isso aqui, garoto? O André, aguinha, professor. Ele é... Pô, o dia que você tomar isso aqui, você vai ver o quanto isso aqui faz bem. Você não é acostumado a beber esse negócio. Você vai voar. Você não é acostumado a tomar esse negócio. Mas isso aqui faz bem demais pra saúde, garoto. Daqui vai. Tem a clássica aqui que tá na conta do... Tô precisando de um Renato na minha vida. Manda pro Somário. Somário, a noite André, é feita pra dormir. Né? Vai te fazer bem, aqui, André. Ó, fazer bem. Isso é parceiro. Isso aí. André tem que vir no tchau, né? Pô, ele já entrou. O Somário já ligou pra ele. Esse é bom. Esse é bom, parceiro demais. Eu adotaria ele não gosta muito, mas eu botaria A.Balada. Foda-se. Porra, 9. Vambora. É que aqui, a bola tá entrando. É. Aí é maravilhoso. A torcida levanta. Baladinha. Se a bola não entrar, irmão. É chumbo grosso na porta do centro. Renato, isso aí. Parece na minha vida, eu tô precisando. De aguinha. E a noite é feita pra dormir, né, companheiro? Ele queria treinar de manhã, cara. Renato treina de manhã. Boa, puta. Brincadeira. Frio desgraçado, Porto Alegre. Pô, Porto Alegre é foda. Porra, que isso. Esteve lá agora. Ele manda lá, né? Ele manda lá. É, a gente pegou a pandemia, cara. Esse foi o... É. E aí que deu ruim pra mim. É, pandemia, né? Aí 2 meses e meio, sem... Quase, sei lá, 3 meses sem jogar e só treinando, correndo. Aí não deu, não tiveram paciência. Já começamos com uma resenha sensacional, show de bola. É isso aí. A gente falou de 2007, mas o teu ano, o ano que você considera assim, cara, esse ano aqui é o ano que eu marquei, início, assim, explodi, Thiago Neves, eu tô agora no que eu sempre sonhei, é 2008, na campanha desenvolvida da Libertadores. Sim, foi 2008. Assim, um ano que, assim, pra mostrar pro Brasil, esse aqui é o Thiago Neves, foi 2008. E sem dúvida, por tudo que aconteceu. Mas em números, não foi 2008. Números foi mesmo, no Flamengo 2011. Em números. Mas 2008 foi onde eu mostrei pra todo mundo. Ó, cheguei, sou camisa 10 do Fluminense. Campanha de Libertadores. É, exatamente. Aí é bom que você acaba... A galera começa a te respeitar, cara. Né? Os marcadores, a galera começa a te olhar diferente, já te cumprimenta. Tem gente que nem fala com você. Depois que você dá um cala-boca em todo mundo, eles te olham diferente. Não respeito. Foi mais ou menos o que aconteceu em 2008, assim. O Fluminense fez isso. Deu um cala-boca em todo mundo... Sim. Depois começou a olhar diferente. Eu lembro de falarem muito do Thiago Neves com o Creu. O Creu é no início de 2008? Foi em 2008. Foi em 2008, no estadual, né? Não, isso tem demais, de gente escrevendo Creu aqui no chat. Mano, e pô, pra que, ó, os Enzos aí. Existiu uma parada chamada, ó, Furacão 2000, beleza? É. Aí tinham vários DVDs, Tsunami, Tornado, Muito Nervoso, tudo mais. E existiu um cara que bombou, agora, pô, tá numa carreira legal e tudo mais, mas, mano, estourou, que era MC Creu. MC Creu, que tinha como dançarina, né? Mulher Melancia. Isso. Que também virou... É, virou algo independente. Criou uma casta de Mulheres Frutas. Ele lançou todas as Mulheres Frutas. Exatamente. Que vieram depois, Moranguinho. É, vários. Mulher Pedro. Melão. Melão.
Que galera. Então, assim... E é Jaca, é. Rio de Janeiro, clássico. Aí... Esse rapaz no Maracanã faz gol e... Fez mais de um, fez... Três. Três? É, tá bom? Ele deu três e teve a brilhante ideia de fazer na bandeirinha. Eu tinha acabado de voltar da seleção. Eu tinha acabado de voltar da seleção. Porra, aí o Renato me pergunta, quer jogar o clássico? Como que você tá? Porra, não vou jogar, tá? Óbvio que eu vou. Tá maluco, pode me botar pra jogar. Aí tava o Anderson zagueiro que chega pra dançar comigo. Esse moleque é engraçado, cara. Caía de moto, esse era muito maluco. Porra, ia treinar todo ralado. Isso era uma loucura. Aí ele chega correndo aqui, ah, dancinha, dança, dança, dança. A gente tinha combinado uma parada e chega na bandeirinha, começa a dançar. Aí, pô, já no vestiário já começou. Creu. Mas vocês creu, tinha velocidade de 5. É, você no vestiário já pensou no creu ou saiu ali? Não, a gente ia dançar uma rocha, algumas. O Anderson era o Chris Brown do time, que ele falava. Ele chegava de paletó e pá, chegava dançando, Chris Brown. Poxa, ele era muito doido, moleque. E aí ele veio com uma rocha, falou, pô, uma rochazinha, que não sei o que, é beleza. Falei, pô, tô contigo, se sair gol, vambora. E a gente começa a fazer uma rocha, só que aí na época aqui no Rio era o creu, ninguém conhecia a rocha. É o creu, creu, creu e ficou. Ainda ah, o creu veio da galera. Veio da galera. Vocês dançaram, né? A galera meteu o creu. Só a galera que veio. Cara, a galera do fusão que meteu o creu. Sim, cara. Eu não achava que vocês já tinham feito o creu. A torcida do fusão que meteu o creu. Mas aí tu também foi. Aí virou marca, né? Aí eu fui junto. E... Não, faz aí pra gente. Hoje. Pô, tem que fazer aí, mano. Creu. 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 Pô, sensacional, cara. O MC Creu, ele apareceu aí esse ano dando as pancadas no Naldo, né? A batalha dos dois ali, contando rolou história. Rolou isso, né? Aí o MC Creu contou a história aqui no dia que o Michael Jackson reconheceu ele. Porra. Michael Jackson. Ele olhou assim, this is Mr. Crow. Eu vi essa história aí. Ele fez isso pra provocar o Naldo. Porque teve treta quando o Crow tava na fazenda. O Naldo aqui fora mandou recado. Nossa, mexeu com a minha mulher dentro, vou quebrar contigo. Não, sei não olha pra minha mulher dentro, não. Isso que lá. Aí o Crow guardou. É, eu vi essa parada. O Crow aqui fora, quando ficou rolando a coisa do Naldo, contar as histórias do Cristiano. Aí ele foi no mesmo programa, aquele mesmo podcast. Ah, eu vou contar um dia aqui, no dia que eu tava lá em Los Angeles e o Michael Jackson me reconheceu. Tava no mesmo camarim. É. Tu já encontrou com ele depois dessa parada? Com quem? Com o MC Crow, pô. Nunca, cara. Nunca encontrou um cara. Nunca. Porque você ajudou a bombar, hein? Tu ajudou a bombar, irmão. Poderia dar uma moral agora, né? Dar uma atualizada e 20 dias com força. Atualizado. Pô, os havaianos estão aí, mano. Sim. Desenrola, bate, joga de ladinho. Havaiano é nessa época aí, pô. Yuri Havaiano, abraço pra ele. Assiste o Charla, tá? Pô. Bielzinho do Furnoncinho. Menor do Chapa, assiste o Charla. É isso aí. Que galera, ó, a galera mandando vários superchats. Pede assistir. Like aí, ó. Like pra galera aqui. A live tá aí chegando nos. Vamos fazer o seguinte: eu quero 3 mil likes, então. Chegou, tô louco. Tá no topo, tô maluco. Né? 3 mil likes, ó. Vamos lá, galera. Você, não, resenha dessa. Porra, é Thiago Neves, não, irmão. Caralho, tá maluco. 3 mil é mole. 3 mole. Mil chega mole. 3 mil likes aí na live, beleza? Like aí na live. Tamo junto. Agora, Thiagão, vou te perguntar de um lance. A gente gosta de entrar em campo, mano. Exato. Porque a gente fala. Obviamente não teve essa oportunidade, você olha pra nós dois já, né? Mas, mano, tem um gol que eu acho, porra, é um dos gols mais fodas que eu vi. E aí é o seguinte, cenário. São Paulo, multicampeão, pá, de tudo, bababá. Contrata Adriano Imperador, só isso, beleza? 2008. Tá lá. E o Fluminense tentando ali... Conseguiu uma tradição em Libertadores, derrubando adversários pesados. São Paulo conseguiu na classificação. Tem escanteio, e aí? Coração valente. E é uma coisa que... a gente treinou exatamente da forma que saiu o gol. Porque o Roger, ele pegou e falou assim... Roger Machado. Exatamente. É. O Roger falou assim, ó... Não adianta a gente bater o escanteio rápido. Bola rápida, forte, porque é, cara, o tamanho dos caras. Alex Silva, Breno, Adriano, Aloysio. Como que vai passar a bola? Não tinha como. Tinha até o... Esqueci o nome do Zé Carlos, acho que é um volante. Um grandão, fortão, negãozão. Zé Luiz. Zé Luiz. Que porra! Joga um futebolzinho redondo. Joga, redondo, né?
E aí, cara, falou, não adianta a gente bater escanteio. E falou pra todo mundo, Renato, pra todo mundo, rapaziada. Tem que viajar a bola um pouco. Porque o Rogério não vai sair do gol, o Rogério não sai do gol. Então a bola tem que viajar do pênalti pro segundo pau. Exatamente. Caraca, a gente tentou treinar, a gente treinou. E se um dia vocês entrevistarem o Roger, pode perguntar. Tem que ser do pênalti pro segundo pau. Do pênalti pro segundo pau, viajada. E aí torcer pro Luiz Alberto acertar uma cabeçada, o Washington. Os caras, exatamente. Né? É o último lance do jogo. Último lance. Cara, então, último mano, lance. Mas, tipo assim, maneira essa demais, né? Construção do gol, você treinou. Mas e na muita hora, gente acha que, não. Bate lá. Joga lá. Mas na hora, na hora, do jeito que tava o jogo, eu confesso pra você que eu nem pensei também. Na hora, eu tenho que bater assim. Sim. Falar, cara, eu tenho que jogar ela ali, só não posso chutar ela baixa. Mas automatizou, né? Exatamente. Ele falou, só não posso bater ela baixa, senão a gente perde o escanteio. Aí saiu exatamente que a gente, da forma que a gente queria. Exatamente da forma que a gente queria. O Washington pega... A testada do coração. Cara, é um bagulho muito... É aquilo uma ali cena é... muito bizarra. É, né? Porra, é muito marcante. O jogo de São Paulo, pra mim, é o mais marcante da Libertadores. Por tudo oitavas, que aconteceu... Né? É, por tudo... Não, acho que foi quarta. Quarta. Eu acho que por tudo que aconteceu dentro do campo, a gente ter que correr na subida o jogo todo, sair perdendo pro tricampeão brasileiro, que era São Paulo. Isso. E as cenas de vestiário. De a galera, cara, que a gente viu? Não tinha força pra ficar pulando, comemorando. Tinha gente comemorando. Mas a gente... Tava extenuado, né? Eu era um. Pô, embaixo do chuveiro. Caralho, que foda. Deixando a água bater, sabe? Pô, chorando pra cacete. É as memórias que eu tenho de vestiário. Mano, que porque era uma pressão muito grande. Eu tô arrepiado muito grande, com esse cara. É. Muito todo grande, mundo falava assim, a cada etapa que o Fluminense passava, era um novo desafio quase que intransponível. É. Agora vem o São Paulo. O São Paulo é o bicho papão. O São Paulo é tricampeão. O São Paulo é do Muricy, era o favorito, Adriano, né? favorito. Aí, mano, passa... sentimento, essa hora que tu vê que tu, mano, mandou o arco, vem... Testa. Eu não lembro e aí? Nem o que eu fiz, eu não lembro nem o que eu fiz. Eu apagou. Lembro se eu corri lá pra ele, se eu corri pro banco, se eu virei pra torcida, eu não lembro qual foi a minha reação. Não lembro mesmo. Eu acho que eu fui pro meio do campo, abraçar a galera, eu não lembro. Cara, que... E cada um correu pra um canto. O Washington correu pra lá, o outro correu pra cá, o outro foi pro banco. O time meio que se espalhou pra comemorar. E ninguém... Cara, ninguém acreditava no último lance do jogo. Caralho. É um negócio muito bizarro. Dá pra fazer uma associação, uma comparação com... A classificação pra final agora também, né? Que foi o... decidido ali no final e... Gol do dois gols ali e fica aquela loucura, né? Não, e o Inter perdendo chance pra ampliar, né, cara? O jogo todo difícil pro Flusão, ainda de repente acontece uma virada que... Assim, pra quem tava assistindo, pô, muito difícil. Virar, pô, vai ser impossível. Mas é só coisa do Fluminense. Se não for assim, não... Tu falou que tu tem graça. Extasiado, assim, no chuveiro. E tem outra cena que tu viu no vestiário, assim, quando tu chegou, assim, alguém, caralho, chorando. Cara, quem tinha... Eu sei que tinha eu e mais os dois no chuveiro, tentando lembrar quem era. Porque eu deitei, tipo, a porta do chuveiro tá aqui. Então eu deitei com a cabeça pro chuveiro, assim, sabe? Uhum. E fiquei com a perna pra fora. Então eu só via nego passando, outro ligando o chuveiro. E assim, gritando. Pô, exatamente, gritaria. Mas, tipo, era uma gritaria, mas só que você... Presidente, diretor, alguns das reservas que não entraram. A galera que jogou... Extenuado. Não tinha força. E o nego maca, deitado. E a cena que ficou emblemática, porque acaba... Não sei nem se nesse momento vocês viram, que não sei se vocês desceram, que o Renato fica sentado no meio campo, assim, viajando, assim, olhando... Olhando pro alto, assim... Eu tava num bar, né, na hora mesmo. Aí o bar explodiu quando saiu o gol, né, só tricolou. Aí foi aquela conversa, né? Caraca, os caras passaram e vão ser campeão, pô. Eliminaram São Paulo, sabe? Aí acabou o Paulo falou assim, olha o Renato na televisão. Aí o Renato sozinho, ele assim... Tomou tempão. Já garantiu a capa do jornal de amanhã, né? Tomou tempão. Sentado lá, ele ficou assim, pensando assim... Porque era um desafio. O Renato, não, como técnico, era muito cobrado, muito, né? Forte. Não, e é tipo, ele era muito cobrado pelas declarações dele, assim. Uhum. Eu acho que ele chamava uma responsabilidade desnecessária pra ele, falava algumas coisas e tal. Mas era coisa que, né, do que a gente falou agora há pouco aqui, era coisa também da experiência dele. Era pouco tempo sendo treinador, então não, e tudo que a gente tava vivendo ali era muita coisa. Então às vezes escapava uma coisa, até eu falava um monte de merda. Quando ele manda, vamos brincar no... Exatamente, foi depois desse jogo, né? Flu, né? Foi passou esse jogo, aí pegou um Fla-Flu com o time misto, foi depois, né? Desse jogo. Aí perde de 1-0, se não me engano, aí ele manda um... Mano, se a gente ganhar a Libertadores, vamos brincar no brasileiro. Não, o gente do São Paulo é, por exemplo, o Alex Silva. O Alex Silva e o Breno, depois eu encontrei na Olimpíada,
E eles falaram, cara, pô, a gente tava torcendo pra vocês e depois vocês tiraram a gente. Mas depois que o Renato falou que iam brincar no brasileiro, pô, aí agora eles vão ter que perder. E aí acho que veio uma carga, né? Negativa, sabe? Aí veio uma carga que a gente não precisa. É, a galera já olha assim, mandou essa? Mas foi por causa disso também. Não. A gente vai ter que passar pela final, não vai ter jeito, mas né? Mas a gente tem outro jogo também sensacional, né? Tem, então vai. Que é o Boca, né? Pô. Porque teve isso também. É bom lembrar que não foi na Bomboneira, né? Não, foi no Rosário. No estádio do Racing, eu acho. Foi no Cilindro. Ah, foi no Cilindro. Cilindro, né? Avejaneiro. Avejaneiro. Não, é porque assim, quando... A mesma coisa. Pega o São Paulo, o Brasil, né? A nossa mídia aqui esportiva local ficou louca porque... Pegando tricampeão, São Paulo. Aí quando pega o Boca, é aquela coisa do Boca, né? A grife do sul-americana, né? Porra, o Boca, o bicho papão, o Riquelme. Porra, Riquelme, mano. Olha, vocês fazem era um o Boca jogo, clássico. Era Riquelme, né? E tinha o outro atacante lá, o Polacão. Palermo. Palermo. Palermo, ainda era? Era bizarro. Ainda era o Boca. Era aquele Palácio também, né? Palácio. Tinha um trancinho. E qual é a final da Libertadores? Atual é com Boca. Já é um Boca ascendente ali, é um Boca. Tem só o pivô ali, o Cavani. Pô, mas o pivô é o Cavani, né? Olha o Boca ascendente, Cavani. É verdade. Mas... Aquele Boca dava um... Aquele era mais assustador. Você olhava assim, pô, Riquelme, Palermo, Palácios, aí tinha, acho que o Bataglia ali, que era o volante. Clássico, né? Pô, então era um time... Era um time bizarro. Era um time... Acho que melhor do que sim. Do Boca de hoje. Vocês empatam na Bomboneira, no jogo da Argentina, né? Tem empate de 2x2. 2x2, e o jogo do Maracanã, que aí... Esse no Maracanã o Dodô arrebentou, né? Esse o Dodô mudou o jogo. Na hora mais complicada. Esse o Dodô... Dodô, acho que ele já vinha meio... pia da vida, não sei, porque ele não vinha jogando. Sim, e aí, de repente, o Renato larga ele num jogo desse e ninguém imaginava também. Falou, pô... Sabia que o Dodô jogava pra caralho, porque, porra, nos treinos que ele fazia nos treinos era brincadeira. É mesmo? Porra, que isso. O Dodô acabava com o treino, ia só golaço, também treinava, porra, era bizarro. É, ele joga muita bola. Porra, muita bola. Aí ele entra iluminado, nossa senhora. Foi aquele jogo contra o Arsenal de Sarandi também, que é... golaço. Ele fala que eu errei, Zidane, né? Muita gente fala que eu errei a batida pra ele, que ele faz aquele golaço. Ah, você errou, você foi cruzar na área, porra. Só se eu tava com dois pés direito pra cruzar a bola pra cá. Do sem pulo. Pô, a bola foi lá no pé dele. Tá louco. Caralho. Mas o confronto com o São Paulo foi... Você olha de hoje, de longe. Exigiu mais de vocês do que acabou o confronto do Boca, que era muito falado, Boca final antecipado e tudo mais? Eu acho que sim. O São Paulo exigiu mais. É, muito mais. Até porque a gente já tinha que correr atrás do resultado, porque a gente já tinha perdido São Paulo. Então a gente já começou numa pressão... Do Boca que não, a gente, sabe, foi indo, foi esperando, foi vendo, aí foi tomando um sufoco. Então foi a gente começou o jogo diferente. São Paulo a gente já começou em cima. Do Boca a gente esperou, saindo perdendo também contra o Boca, se eu não me engano. Eu que tô fazendo a cobertura daquele Palermo, cara desse altura, tá maluco, o cara me atropelou. Aí foi diferente, o jogo de São Paulo foi marcante por causa disso. Ainda vai ter que sair perdendo pra virar contra o... É o favorito o atual tricampeão, exatamente. É. Então o jogo de São Paulo, pra mim, é o mais marcante. Tu falou que o Dodô apavorava nos treinos. Se faltou um pouquinho mais de Dodô, assim, na Liberta. Pra tu. Cada um que vem aqui, eu pergunto essa parada, assim. É porque acabava sentando pro Cícero, né? É. O Renato preferia... Pra dar uma fortalecida. É. Mas o Cícero também, cara, ele ajudava muito. Porque ele fazia... Muita saúde, né? Exatamente. Tipo, eu ficava mais solto. O Renato começava com três no meio. Ele já começava com... Igor, às vezes ele começa, Igor, Arouca e Cícero, aí ficava eu e Conca, e o Washington. Então eu e o Conca ficava muito solto. Então às vezes o Cícero ficava ali de terceiro de meio pra deixar a gente jogar mais solto, e às vezes o Renato mudava. Ele botava o famoso quadrado que fala, né? Ele botava Arouca e Igor, eu e Conca, Cícero e Washington. Ele botava o Cícero subia muito de cabeça, era bizarro. O Cícero chegava muito na área também, né? Então ele mudava o Cícero de posição, falava Cícero, colado com o Washington, Cícero, atrás do Thiago. Ele era um coringa, né? E aí às vezes, dependendo do jogo, ele uma peça dentro ali, ele não precisa fazer uma substituição. A gente conversou com o Dodô no final do ano passado, né? Durante a Copa, né? Lá em São Paulo. O Dodô é foda. E ele hoje trata muito tranquilo isso. Ele fala assim, mano, mas é... Agora, lógico, na hora lá, eu queria jogar, eu tava louco pra jogar, eu queria jogar o tempo todo. Ele sabe que ele jogava pra caralho.
Joga muita bola. Agora, a gente vai chegar na final, mano. E, cara, assim, pra galera entender, é um negócio muito maluco. O Thiago fez 3 gols na final de Libertadores, no Maracanã. Fez 4, né? Somando com o jogo da altitude, né? Fez 4 gols nas duas finais. Mano... É uma loucura. Isso é maluquice, cara. É, não, e agora, cara, assim, que você... Quando o Fluminense passou pra final, é muita gente já falando, ah, final de novo, não sei o quê, no Maraca. Aí eu começo a lembrar, sabe, algumas coisas. Como eu comecei a lembrar, eu muito, assim, muita coisa eu não lembro. Mas como começa a falar direto, aí eu vou lembrando os momentos, né? A entrevista que o Fernando Henrique dá lá contra a LDU, depois do jogo. Eu falo, ó, esse gol do Thiago aí vai ser o gol do nosso título. Então, na saída, aí a gente no vestiário, não tinha ninguém... É triste, assim, sabe? Ah, beleza, perdemos o jogo, mas rapaziada, agora dentro do Maracanã, os caras têm uma vantagem, mas lá dentro ninguém vai segurar. Então a gente veio todo animado pra cá, aí... O time era muito melhor, tecnicamente. O time era muito bom, cara, era muito bom. Então, assim, foi uma fatalidade, pô. Mas eu não falo assim, a gente perdeu, a gente perdeu o PLDU. Eu falo que tiraram da gente, eu falo, o árbitro tirou. O baldaço. Ele não quis que a gente... fosse campeão naquela noite. A foto do puxão de camisa no Washington. Cara, bizarro. Ele foi o principal responsável. Principal responsável pelo título ter ficado com a LDU. É. O que você lembra no jogo assim que você tava, meu irmão? Eu tava capitado. Né? Tava. Tu tava. Não, mas sabe, assim, isso virado. É uma coisa. Que isso eu tive, não só nesse jogo, mas em todas as finais, semifinais que eu ia jogar. Eu sempre acreditava em tudo. Ah, um cruzamento que o zagueiro vai errar, a bola vai sobrar aqui, então eu tenho que passar aqui correndo. Isso então é uma bola de cabeça, então eu treinava. Então, várias coisas. Tanto que no segundo gol, se não me engano, acho que o Júnior César bate o lateral pro Cícero, ou é uma bola de fundo, o Cícero entra e bate pro meio da área. O lateral não tava me esperando, ele não imaginava que eu fosse entrar correndo. Só que eu já tava... Falei, não, o Cícero vai pegar essa bola aqui e vai jogar, ele vai chutar pro meio da área, porque ele tá correndo de frente pra bandeirinha. Ele não tá me vendo. O que ele vai fazer? Dali ele não vai pegar, olhar e vai cruzar bonitinho. Ele vai dar um chute pro meio da área. Qualquer então jeito. Eu já saí correndo desesperado. Se vier, eu vou chegar na frente desse cara. Tanto que eu chego e já, tum, já chapo. Sem, sabe? São coisas assim que eu sempre fiz isso. Sempre acreditei em tudo. Em tudo, em tudo, em tudo. Na prorrogação, teve uma casquinha do Osta. Acho que o Júnior, não sei quem joga pro Osta. E eu falo pra ele, só raspa, só raspa. Ele raspa a bola e eu já chapo de primeira. Ah, tipo, tu chega gritando, só raspa. Eu tô atrás dele. Então, ele não compensava ele dar de fora da área. Técnico pronto. É, eu já tava pronto. Falei, se ele raspar, eu já vou chegar de primeira. Pô, eu já... Pum, o chapo, ele... O goleiro faz uma defesa que ele não fez o jogo todo. Os negócios são muito bizarros. O nosso poçante... Ceballos. Cara. Ceballos. É o presidente... Do Barcelona de Guayaquil. A gente teve um programa aqui com o André Galindo. Lá no estúdio, né? Repórter da Globo. Hoje ele tá... É correspondente de Nova York. E assim, sem combinar nada, ele é um cara muito... O André Galindo é um cara diferente, né? O repórter, assim, tem a cabeça muito aberta. Ele falou assim, no meio da live, ele falou assim, ó, vou tirar aqui um objeto da minha mochila e eu quero só quero ver o a primeiro de impacto de vocês, assim. Aí ele tira a camisa do Ceballos. Puta, tacar fogo. Na mesa não tinha nenhum tricolor. Não, ele fala assim, ele olha pra nossa cara e fala assim, e olha que detalhe, não tem nenhum tricolor aqui. E todo mundo ficou assim... Porque, assim, a atuação daquele condenado, né? É algo assim que, porra! É, cara, mas ele do Ceballos, não dá pra... Exatamente. Não, assim, acho que eu... Não só eu, mas acho que os jogadores não têm... Torcedor não tem raiva dele. Acho que a minha raiva é do árbitro. Acho que ele foi malandro. Ele foi malandro, foi catimbeiro na hora catimbeiro. Do pênalti, no jogo, demorava 2 minutos. Já era coroa também, né? Ah, então sim. O cara foi, usou a experiência toda que podia para levar para um pênalti, onde, cara, vamos levar porque se a gente arriscar, a gente perde o jogo. É. Então ele foi, usou a malandragem, usou a experiência, na verdade. Né? Contigo, o que te atrapalhou? Aquele lance dele? Você já ir para a bola, bater, ele sair, ah... Aí foi ter que pensar depois. Pô, ele botou no gol, canto, ele bateu no gol. E o cara saiu andando... Ah! Não, eu fui juvenil também. Juvenil porque eu bati no canto que eu ia bater. Tu manteve o canto? Eu fui muito burro. Por exemplo, se eu não toco na bola, ele não ia saber. Isso. Eu fui, pum, bati cruzado. Não precisava nem bater no canto, só era só jogar no meio, sei lá, chutar nele a bola, fazer alguma coisa. Aí ele viu como você batia. Eu bati no canto, aí o que eu imaginei? Falei, caraca, será que ele viu, marcou, cara? Né?
Será que ele percebeu que eu bati no cano? E aí começa a vibe de vou mudar, não vou. Exatamente. Isso mata o batedor, pô, né? Arrebenta o cara. Maraca num silêncio, meu Deus do céu. Isso que é foda. Cara, mano, que do que céu, cara. Isso é uma situação. Falei, o que, que eu vou fazer? Falei, agora vou bater no meio. Falei, eu bater no meio sem força, só botar ele no meio, espero que ele não fique. Pô, eu peguei mal na bola, peguei meio raspado, ele nem foi no canto, cara. Pegou no joelho, canela dele, nem lembro. Loucura. Foda. Caraca, não, é importante assim, você é um cara, pô, uma carreira foda, né? Enfim, muitos títulos, e a gente vê que tu sente ainda. Pô, mano. Eu sinto. Caraca, você vai falando do jogo assim. Sinto, é um negócio muito... Parece que foi ontem, cara. Sabe, parece que foi ontem. Porque eu... Por que que eu não tenho as memórias de vestiário? É, até agora no Maracas me contaram um negócio do Renato, que eu não sabia, que o Renato, depois do jogo, tava desolado, deitado no chão, com a toalha no rosto, assim, ó. E ficou horas sem falar com ninguém, ficou deitado e tal. É, o que aconteceu? Eu saí, eu acho que fui o primeiro a sair do campo. Porque era pra ter ficado pra receber a medalha, pra ver os caras recebendo o troféu. Eu falei, quem receber troféu? Não vai vir pro meu lado. Ah, não, mas você pode ganhar o melhor jogador. Eu falei, não quero, pô. Eu, não, dá, pega alguém, pega aí, depois me entrega. Já desci correndo. Desci correndo, banho e... Caraca, foi. Tinha o pé do Maracanã, não tinha ninguém fora do Maracanã. Tava todo mundo no estádio. Então eu fui um dos primeiros a sair. Já peguei minha família, no telefone, liguei pro meu primo rapidão, desce que eu já tô no carro. Desci e já fui embora. Então não tenho memória assim depois do jogo. Não fiquei lá pra sofrer, sabe? Deixei pra ir pra casa, pra depois. De... Eu vi gente, assim, eu trabalhava no lance, né? Então vi o jogo no trabalho. E aí a galera resolveu ir jantar depois, né? Ali por perto. Porra, assim, cena assim, jogo tricolor pelo chão. É. Teve um lance que no bar começou o VT do jogo. Juntou assim uns 10 tricolores, mandaram tirar. Tira esse negócio, tira. É. Porque assim, tava ali, né? Assim, o cara, o Thiago faz 3 gols, assim, é um roteiro meio cruel, né? É. E aí, os caras que se destacam no time, isso no futebol é meio comum, acontece muito. Geralmente os destaques num lance desse de pênalti que pede são esses caras. Foi exatamente o Thiago, o Austin e o Conca. Os 3. Os melhores batedores que ele tinha. Cara. É um negócio muito bizarro. Eu fui assistir em 2020, quando tinha acabado de chegar no Grêmio. Foi bem na pandemia. Cheguei em casa e tô procurando alguma coisa pra assistir. Aí lá é Memórias da Libertadores. Fizeram isso, né? Na... Falei, não é possível. Caraca, e tu não tinha assistido? Tinha acabado de começar o jogo. Meu, já tava 1-0. Sei lá, tinha 3 minutos, 4. Meu Deus do céu. Vou assistir. Foi a primeira vez? Primeira vez, nunca tinha assistido. Caraca. Falei, vou assistir. Por isso que eu falo assim, por isso que é a raiva do árbitro. A gente também era pra ter... Depois, né? Era pra ter sido uma goleada. Mas, pô, você vê depois que raiva te dá. É. Tá louco. Agora, o Luiz esteve aqui, mano, e aí eu acho que tem esse sentimento, né, ruim, mas que eu acho que pode servir de motivação pros caras dessa vez. O Luiz deu um depoimento aqui muito foda, mano, de tipo, pô, abdica de tudo, porque assim... Porque era o Luiz que ia levantar a taça, né? O que você falaria pra esses caras que estão aí? Você falaria pra esses caras aí? Aí ele falou, mano, se tiver que sacrificar o que for, sacrifica tudo. Exatamente. Porque é a nossa... é o nosso sonho. É. Não é o sonho dos jogadores de 2008. Eu falo que é o sonho do tricolor. É isso aí. Sabe, é o nosso sonho que tá em jogo. A gente teve uma primeira chance. Se a gente tá tendo essa segunda... tem que deixar a vida, não tem outra palavra, sabe? Tem que deixar a vida, tem que... Não sei, mas eu acho que não pode deixar escapar. Então, joga tudo que puder jogar, corre tudo que tiver pra correr, não deixa pra depois, uma prorrogação. Vai no máximo, vai no seu limite, porque é a história do clube que tá nesse jogo. Não é esquecer, deixar 2008, é a história do Fluminense que tá em jogo. É, centenário. Pô, exatamente. Então, não tem papo. Dia 4 não tem então, conversa. Pro dia 4, você olha, pensando no jogo do dia 4, você enxerga o Fluminense hoje pronto, preparado, pra levantar esse troféu, assim, fez tudo o que tinha que fazer, agora é desfrutar a final e ser campeão. E outra, falar pra alguém acreditar em todas também, né? Não, exatamente. Não, a gente já tem o cano. Já tem o cano, porque esse cara acredita em tudo. Chuta da estrela, por isso que ele é artilheiro, ele acredita em tudo, chuta. Ele sempre tá ali, a bola sobra aí, é pra ele, porque ele tá sempre acreditando. É o artilheiro da Libertadores. Pra acreditar numa bolinha, a gente já tem. Dá bem, graças a Deus. E o 10 a gente também já tem. Tomara
A gente tem dois 10, né? Arias e o Ganso. Essa é a minha... E o Arias, no momento assim, moleque, incrível. Joga demais. O que era mesmo que você tinha falado? Você vê o Fluminense hoje pronto para ser campeão. Eu vejo. Vejo pelos últimos anos, pela bagagem dos jogadores, né? Porque o Diniz, nos últimos anos, a última passagem dele, todo mundo criticava ele porque o Diniz chegava nas finais. Sim. Chegava nas finais e não ganhava. Aí chega e não ganha, chega e não ganha. Agora tá começando a mudar. Começando a chegar e ganhar, tá começando a dar um time encorpado. Acho que o Fluminense chega preparado e com uma certa vantagem, na minha opinião, por ter o mando de campo, por jogar em casa, na verdade. Por jogar em casa. Essa é a única vantagem que eu vejo. Mas eu vejo o time pronto, preparado, com jogadores também de alto nível que vão saber jogar esse jogo. Tu falou, eu queria que tu falasse do 10 do treinador que você teve, até contou pra gente aqui no início, né? O que você trocou de ideia com o Diniz. O que tu acha do dinizismo? Porque tem muito torcedor que fica louco. Eu adoro, mas é a galera que fica louca porque, cara, saída de bola tal. Situação e é. Tudo treinado, né? Porque assim, a Libertadores já disse um amigo cinco nosso. Cinco atacantes, né? No, é contra traiçoeira. Eu brinco com ele, assim, ele fala do dinizismo, fala, só tem um detalhe. Acho que, principalmente nesse recorte de agora, e que aí pode ser, porque o time tá com a cabeça muito mais na final do que no Brasileirão, mas o time tem sofrido muitos gols. E aí, num jogo único, isso é complicado. Não, eu quando a gente conversa sobre a final, aí todo mundo, mas agora não, é do Fluminense. Mas aí você para pra falar do Boca, mas, cara, o jogo vai ser difícil, é um jogo só, é um jogo único. Então eu gosto do estilo Diniz, do dinizismo, gosto de tudo isso. Mas concordo também que esse jogo, a gente acabou de falar que é o jogo da nossa vida, é o jogo da vida do tricolor. Então, cara, tem que respeitar também um pouco. Porque o Boca, ele não vai vir, ele vai fazer exatamente o que fez com o Palmeiras. Ele não vai vir pra ficar recuado. Sabe, vai ficar recuado correndo atrás o tempo inteiro do Fluminense? Não vai vir. Ele vai vir e já vai dar uma... Tipo, ó, tô aqui. Vai ficar tocando aqui e a gente não pode fazer o que fez com o Twins, contra o Corinthians. Você lembra o que o Cano fez? Sim. Ainda bem que o Yuri Alberto errou o gol. A bola no pé dele na pequena área, ele errou o gol de esquerda. Sim. Uma saída de bola, acontece dar uma bola no pé do Cavani. Entendeu? Pô, a gente não sabe. O Fluminense tem isso, né? Exatamente. Esse é meu único medo. Eu acho que na hora que tiver que dar um chutão, sair tocando, beleza. Longe do gol ali, pela lateral, tentar sair jogando, concordo. Agora, perto do Fábio, pra sair com o André, pra sair no toque ali, eu já não... Nesse jogo... Nesse jogo, eu prefiro que... Dá uma... Recua, chuta lá, já sai pra marcar pressão de novo. Acho o nível de dinizismo dá uma reduzidinha. Ah, eu faria isso. Que final é pra vencer, exatamente. Né? Exatamente. Final é pra ser vencido. Não, final você se ganha. Não joga final. Porque se você... É exemplo de vocês em 2008. A gente vai falar da final. Pô, o Thiago Neves fez 3 gols, foi uma sacola e tal. Mas não ganha. Fica o quê? A lembrança do Cevades lá. Cevades e tal. Exatamente. Fica quem conta a história são os vencedores. Vou querer resenha de dois caras que tu jogou. Mas antes, você tem uma ideia aqui, não sei se tu vai querer fazer isso, assim. Mais like aí. Mas ia ser maneiro pra caramba. Dá um like aí na live, porque a gente gosta de seleções e tal. Você falou que ia fazer uma seleção pra fazer esse jogo de despedida. Boa, mas eu queria uma outra seleção. 2008 com agora, assim. Quero caralho. Começa agora? Pra falar agora aqui? O que tu acha? Rola ou não rola? Ah, acho que dá pra fazer. Deixa eu pensar rapidinho aqui. Eu te ajudo, pô. Goleiro. Fábio Fernando Henrique. Fábio. Fernando Henrique era o das defesas difíceis nas bolas fáceis. Fernando, querendo você aqui. Não, ele com o pé. Pra jogar salão e ele é sempre. Fábio. Pra mim era Fábio. É história, né? Aí lateral direito colocaria o Gabriel. Melhor que o Samuel. O Gabriel jogava pra cá. É mais habilidoso. Na zaga colocaria. Um monstro. Nino e Thiago Silva. Porra! Que zaga, hein? De lateral esquerdo, Marcelo. Aí de primeiro volante, André. Eu tenho que estar no time ou fora? Pô! É você. Tu é contigo. Porra. Eu te escalaria. Eu escalaria. André. André, Ganso. Eu, Conca, Arias e Fred. Puta. Olha esse time aí. Deu certinho, né? Acho que deu, né? Deu. Eu barraria o Ganso pra botar você. E botaria o Arouca no lado do André.
E Cano? É. Esse time que eu falei que não vai botar o Cano não, com o Fred? Cara, teve uma pergunta. Porque o Thiago. Jogou uma característica que. É porque eu não joguei com o Cano, cara. Eu... Tem que dar moral pro Dom, pô. Pô, não, e o Dom. Dom crack. O Dom jogou pra cacete. O Dom melhor do que o Forro. O Dom jogou pra cacete. Tecnicamente. Ah, é, né? Nesse time. Ah, o Dom não tá, mano. É, esse time é o coração valente. Pô, não, então é o Cano. É. Fechou. Então caiu o Dom. É. Balançaram a folha que caiu. É. Exatamente. São times da Libertadores. Da Libertadores. Ah, pronto, aí, ajudamos. O PVC gosta de falar isso. Eu quero enfrentar esse time aí. O meu ainda ninguém vou ter o Maronca ali com o André ali. Vai fazer outra coisa. Ah, mas o meu treinador é o Diniz. Então o Diniz Brasil bota o Ganso de segundo. Ô, Renatão, deu moral. Eu barraria o Ganso pra botar o Thiago, porque eu falo do Ganso aqui sempre. E que o Arias melhorou muito isso, que é... São dois caras que pro time é importante demais, mas pra eles decidirem... E aí o Thiago no meio assim, tem que fazer gol. Eu gosto também. Meia tem que fazer gol. Eu gosto também. Eu gosto do estilo do Ganso, de jogo. Mas eu acho que ele seria muito mais ídolo no Fluminense. Ele já é, óbvio. Sim. A torcida gosta dele, todo o futebol dele, dá mais tempo, a gente não pode falar. É elegante. Né? Exatamente, mas eu acho que se ele fizesse mais gol, chegasse na área, eu acho que ele... O status dele hoje no Fluminense estaria muito mais alto. O Muricy falava isso do Ganso lá em 2011. Eu quero que você pise mais na área. Ele arma bem o jogo. Ele é o camisa 10. É. Só que eu acho também que o 10 também precisa fazer gol, entendeu? Eu gostava, por exemplo. Eu gostava de fazer gol. Às vezes tinha gente que armava... Pra eu poder fazer gol, mas eu acho que se ele fizesse isso, eu acho que ele estaria mais. A idolatria dele. Sim, com certeza. Mas encaixou o time, tá tranquilo. Tá encaixado. Foi maneiro. E o Arias. Tá encaixado. Eu acho que o Arias ajuda muito ele. Que é o motor, né? Exatamente, ajuda muito ele. Agora, eu quero o resenha de dois caras que tu jogou, porque não tem como tu sair daqui sem falar isso. Um a gente citou aqui por causa da identificação, né? Libertadores, Fred. Fluminense, Fred. É um sinônimo. Fluminense, Fred, Fluminense. Tá lá. Então, vai pensando na resenha do Fred. Quando eu peço a galera, dá o like aí na live, time, cara. Like na live, a galera escalando. Vai escalando aí, isso é maneiro. Escala aí o seu time do Flusão na junção aí 2008-2013. E like na live, queremos chegar a 3 mil likes, né? É o quê? 2013, 23. Eu tô, maluco. Tirou uns 10 anos 23. Só. É, só 10 anos. Seria bom pra mim. Pô, é pra mim, pra nós. Like na live aí, mano. Thiago, Frederico Chaves Guedes. Hoje um outro homem, a gente sabe. É mais sério. Isso, varão. Mas não é muito sério graças também, não. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. A resenha do Dom. Isso. Vou contar uma então. Boa. Ele, Fred, né, gostava muito da Zona Sul, morava na Zona Sul, mora até hoje Zona Sul. Isso é maneiro, inclusive. É, aí a gente ia num lugarzinho, Veloso, e sempre lá e tal, e aí um dia ele foi sozinho, não avisou ninguém, e a galera falou, pô, e o Dom, será que o Dom já foi? Cadê o Fred? Ninguém conseguia falar com o Fred. Ah, vamos nós pra lá então. Chegamos lá, ele tá sentado numa mesa, redonda e tal. Tava bem. Aí. Escalação de. Boa. Copa do bom elenco. Os amigos de camisa social. Que isso, tá alta, né? Porra, é bem demais. Aí a gente de longe, assim. Olhou. Tom. Resenha, pô. Vem pra cá. Ele. Vocês em outra mesa. É, a gente na rua, que a gente ficava sempre na esquina. Ah, tá. Aí fala. Tom, vem pra cá, ele. Fred, ele... Caramba, quase caí. Ele virava a cadeira, ele deu as costas. Falei, ah, é? Beleza. Porra, tinha um porção de franga passarinho, era desse tamanho. E ela vinha fumaça, cebola, aquele monte de coisa. E ele... Aquela mesa não ia franga passarinho, né? Não, não. Sashimi, né? Ah, é? Tá, beleza. Vai dar as costas pra gente, então, beleza. Chegamos, garçom, cheguei eu. Chefe. Bota 4 porçãozinhas de franguinha passarinho que o Fred pediu pra entregar lá e tal. Ele não quer pedir, porque, né, tá com os amigos ali. Tá aquele cebola. Não quer pedir. É, mas dá aquela caprichadinha na cebola e tal. Porra, vem. Sabe que ele gosta. Não, é, deixa aqui, seu Thiago. Tá com beleza. Irmão, quando o cara chegou,
tacho de fogo. Os amigos, que isso? Quem pediu esse tacho de fogo? Aí ele vira assim, tá bom, pode vir, pode vir. Tá bom, não tem jeito, vem, senta aí, senta aí. É, tava na elitizada, né? Só comendo, pô, não tem como fugir desses caras, não, tá bom, vem, senta aqui. O elenco ali, né? Ele aconteceu logo, pô. Ele é sozinho, olho zoiudo. Tudo pra ele. Conta que ele tinha uma história de galera que gostava da resenha no Outback, né? Fazia. Boa do Outback. De ir pro Outback, aí ele falava pro Tartar, pô, e o molecote, né, subindo agora, tô vendo aquela. Tartarzinha fora. Descendo. Eu falei assim, mano, eu vim aqui com um dinheirinho pra dividir aqui, né? Mas vem que tá, cara. Tô passando o limite aí. Aí acabou que chega Diguinho, chega falando, eu falei, cara, só tá aumentando a mesa. Pô, já não tá dando pra mim, não. Eu falei, ih, vou ter que mexer nas economias. Aí ele falou, parei de comer. Eu falei, parei de comer, porque chegou uma hora e falou assim, olha, eu fui. A minha parte é eu essa. Eu fui até ali, depois eu. Acabou quando vendo todo mundo levantando. Vambora, Tatazinho, bora, Tatazinho. Bora pra onde? Conta aí, ó. Que conta, mano? O dono já pagou. Já mas pagou? Se soubesse. Aí eu vou falar com ele. Soubesse. Aí ele falou assim, pô, se eu soubesse, continuava. Mas 15 rings. Foi falar. Já pagou, o dono de rosto beneficiário, né? Você no futuro vai ter um desse aqui, um blackzinho desse. Era muito parceiro, cara. Mas é verdade, você saiu junto, tinha essa coisa. Né? Tinha, cara. Pô, 2012 era, sei lá, 15 cabeças junto do time. Pô, o Sobis contou família várias. Toda. Pô, do Sobis é verdade. Aquela ele mesmo contou, né? Mas tu já deve ter visto também. Diz que o Fred, né, ali, no approach ali naquele elenco e tal, tudo mais, ele chegava assim, ó. Sobe, ele tem uma outra orientação sexual. É, ficava sabotando. Ah, é? Ficava sabotando o Sobe. Isso. Já é bonitão aí, irmão. Geral, jogador de futebol. Fazia mesmo, pai. Pô, gente. Eu tô falando que ele era casado. Não. Ele é casado, pô, ele é casado. O Sobe, ó, não é aquilo que você tá pensando, não. Ele gosta de outra coisa e tal, bonitinho e tal, roqueirinho, mas... Na hora que você chegar, ele vai correr pro outro lado. A galera todo mundo vai vir pra isso. Sabotando ele. Cara, só ele falou todas as vezes, foi o momento mais feliz da minha vida. Assim, ele falou. Ia feliz pro treino, a gente tinha uma resenha onde, quando o jogo era mais. Tinha mais espaço pro jogo, vocês iam pra Angra. É. O rolê foi um rolê das motinhas. Tava rolando as motinhas, parava. E, porra, direto. Vagabundo. Dois malucos. Poxa, nem tinha nada. Ideia de dois malucos, Rafael Moura e Rafael Sobis. Tem dois malucos. O Moura daquele tamanho gigante na motinha. Motinha quase quebrava com ele em cima da moto. Pô. No meio da América, cara. Exatamente, cara. Os caras eram muito doidos, sabe? Mas o legal é, tipo, essa harmonia, né, cara? Grupo, né? A galera com isso faz muita diferença na hora do. Querer estar junto, né? Faz muita diferença até pra você. Na hora que você vai cobrar. Sabe, ele vinha me cobrar, eu ia cobrar ele pra cobrar o Fred, cobrar o Moura, qualquer outro jogador. Sim. Tinha liberdade, outro não espírito, tinha essa. Né? Exatamente, falou, pô, e aí? É. Pô, ontem tava tudo beleza, mas e aí, mano? Correr, pô. Então aqui a gente dentro, tinha, não tinha essa. Aqui dentro tem que estar bom pra lá fora pra poder usufruir. Pô, uma resenha eu tenho que perguntar, mano, porque agora tem camisa da parada, não sei se você já viu. A galera fez camisa com a continha do Caio Pissaquê, mano. Você que não pegou o Fred. Eu não tava no dia, eu fiquei sabendo. 56? Depois... Aí ele achou que ele falou assim: não foi isso. Foram 20 e tantos. Tá louco. Falei, porra, que sede. E botaram o Moura na parada, o Moura nem bebe. Isso deu uma treta aqui no Rio, cara. Putz. Cara, sensacional. Eu conheço o repórter que fez a matéria. É, cara, o cara fez uma camisa com a conta, irmão. Não, mas ele tem. O Fred é bom porque ele toma também. Porque no Cruzeiro ele meteu um negócio de camisa, de fala Zezé. Não sei o quê, Zezé. Porra, chega o negócio tá pendurado lá. Porra. Camisa e também colou camisa, cartaz. Um monte de coisa. Porra. Safa falou meu. Buenos dias, cabrón. Um monte de coisa, idioma, cara. Né? Pô, tudo sério. Pô, o negócio, de repente, chega esse mongoloide, camisa, foto. Pô, cara, é muito doido. Dentro do Cruzeiro. Dentro do vestiário, cara. Dentro do vestiário. Se caísse na mão do Samuel Venâncio, imagina. Imagina. Se cai na mão do Samuel Venâncio, dá Deus merda. Deus, pô, é resenha, galera. Pô, você tem que, pô, resenha. Ficou aí... Parada passou e tudo mais, é isso, exatamente, né? Isso aí... Você faz parte do futebol, cara. Se não tem jeito. Não, se a galera não quiser ouvir também a verdade, a galera não ouve. Não, né? E em relação ao Fred, por exemplo, a história que o Sassá conta bem.
Vocês ali eram muito parceiros, então não adianta. O cara é igual escola, melhor da escola. Acontece uma cagada sala, junto vai zoar com a cagada. Vai falar, ô, fulano aí, ó. É. Ele fez no vestiário. Se ele quisesse explanar, quisesse fazer uma coisa pra me queimar, ele teria feito no sala de imprensa, dentro no treino, dentro do campo. Sim. Ué, botou no vestiário, botou no meu armário, sabe? Te zoou, bagulho de parceiro. Tu tá pistola ali. É. Pô, eu tava de boa, eu tava tranquilo. Foi bom pra dar uma quebrada no gelo. Foi bom, deu uma quebrada. É, porque as paradas acontecem. Pô, a galera... Mano, imagina, acontece um fato, aí você fica, e agora? Fala com o cara, não vou. Todo mundo esperando chegar. Todo mundo sentado, o nego tinha mania de chegar e ir pra fisioterapia. Tinha um sintético, a gente jogava fute mesinha, pequenininha. Então todo mundo ia. Aí, pô, eu cheguei no vestiário lotado. Falei, ih, reunião. Vestiário lotado, todo mundo sentado, todo mundo esperando pra ver qual ia ser minha relação. E já tá o Mongol aqui, ó. O rei do Stories, né? Na época Stories. Ele já tá aqui com o celularzinho. Aí eu chego, olho. Ih, Tênis, olha lá, que ia. Aí não, é sacanagem, Tênis. E ele filmando, Tênis, sacanagem. Olha, falei, não é possível. Ele, porra, cara, que isso, cara, não tô respeitando mais, não. Aí eu já sabia que era ele. Os outros tudo olhando, eu falei, não, pelo amor de Deus. Ele querendo filmar. Ele fez, queria filmar. Ele fez e falei, porra, não é possível. Pô, nego rindo pra cacete, cara. Aí foi bom, naquele momento ali foi até. Quebrou o gelo. É. Foi bom. E, mano, isso aí, se você gosta de charro, você gosta de história de vestiário. É, exatamente. Essa é a barra. E, assim, uma outra história, aí, voltando um pouquinho, que o Thiago citou 2012, a gente falou da como esse grupo era harmônico, assim, gostava de estar junto, campeão brasileiro de 2012, mas o que o Thiago tinha falado lá atrás, lance de números, né? A gente tem que falar da passagem do Flamengo, que foi em 2011, que, assim, quando o Thiago é anunciado, sabe a história que você tem que perguntar pra ele. Tem um jogo. Sim, sim, lógico. Quando o Thiago é anunciado, tem um início de rejeição na torcida. É, eu sou rubro-negro, então eu tava ali. Naquela época, não tava tão dentro do jornalismo, era estagiário ainda. Né? Foi pós-creu, né? Foi pós-creu. Pô, e o Flamengo é assim, o torcedor é assim, né? Ah, não, pô, o Thiago entra em campo, amigo. Acabou. Acabou qualquer tipo de dúvida, porque o Thiago jogou. Não jogava pra muito, caralho, irmão. Muito. Tipo, no Carioca daquele ano, decidiu um Fla-Flu, que se não me engano foi semifinal, né? Jogo contra o Vasco. Como ele disse, os números deles no Flamengo foram ótimos, os números. E aí tem um jogo que, pô, não dá. Que a gente tem o ponto de vista de vários personagens daquele jogo aí. É. Tem que ter do teu. Que é o 5x4, né? Tu já deve Flamengo ter visto Santos. Gente. Ah, sim. Tu já deve ter visto a resenha que rolaram que aqui. Que é assim, 3x0... O David Braz falando que só fez merda no jogo, entrou mal pra caralho. Tava com medo, ele quebrando a bola. É, ele falou no banco e falava assim: esse é um dia que eu não posso entrar hoje. Eu falei: vem, David. Trocou porque o L não tinha amarelo. Ele falou: vou botar você, eu entro amarelado. Ele: eu entrei com um minuto amarelado. É, um minuto Neymar passa. Veio Neymar de moto, pô. Fora o David, teve aqui também, contou do Ronaldinho. David, o centroavante, que tava no vestiário, aí falou: pô, Dente, tá complicado, os caras tão voando, Aí o Ronaldinho: Dente. É, como é que ele falou? Vou voltar agora, se tem príncipe, aqui é o rei, pô. Vamos ver agora o rei aí no segundo tempo e tal. Se tem o Ronaldo, se eles têm o Neymar, eu tô aqui, vamos. Cara, esse jogo, Thiago, você faz um gol nesse jogo também, né? É. 3x0 na cabeça com... É a tua visão desse jogo, com a história desse jogo. Eu lembro quando a gente chegou, quando a gente tomou o terceiro, aí pra sair o meio ali, aí o Gaúcho, como que é que ele fala? Caralho, tá foda, né? Porra, que isso, mas agora fechar a casinha pra gente não tomar mais, que senão nós vamos tomar uma goleada aqui. Fudeu, beleza. Aí vai, puto paca, ele... caraca, ele tava muito bolado. Aí beleza, e vai, o jogo começa a rolar e tum, aí ele faz, acho que é ele que faz o primeiro. Jogadinha do Luiz Antônio. Ele que faz o primeiro, mas assim, ninguém acreditando, cara. É. Não tinha como acreditar, a gente só passou a acreditar quando o David faz o descanteio, que vai chegar o segundo. Aí bate o David, faz o segundo, acho que vira 3x2. A gente vai pro intervalo 3x2. 3x3. 3x3. Empata. Empatei de cabeça. Empatei de cabeça. Aí, beleza. Ah, agora vai, não sei o quê. Aí que eu acho que rola essa resenha com o David. Eu não tava perto, mas aí... 3x3.
Aí ele já tava como? O Ronaldinho já tava daquele jeito, já querendo a bola de tudo qualquer jeito, ia bater tudo que aparecesse. E aí a gente volta, já toma um gol de cara. Ele mata levando. Porra, já toma um gol de cara, maluco. O Puskas? O Puskas no primeiro tempo. Ah, é. Aí ele já fala de novo. Não é possível. Porra, que zaga é essa? Ele tá muito... Que zaga é essa? Caraca, e falou do Felipe, falou de outro. Eu falei, irmão, vamos de novo. Vamos de novo. Aí vai... Pum, 4x4. Foi por baixo da barriga. É, e dá um tic-tac. Eu nem falei nada. Esse cara tava muito bolado esse jogo. Aí saiu a falta. Aí eu já, né? Que era o lado que eu treinava, era o lado que eu gostava de bater. Aí eu pego a bola, eu dou um miguezinho. Aí ele já vem andando, pedindo já pra gente entrar na frente do goleiro. Aí eu soltei a bola no cantinho aqui, fiquei só de migué na foto. Ele vou, pelo menos no vídeo, eu vou aparecer do lado dele. Nem toquei na bola. Aí só perguntei, falei do goleiro, né, da posição do goleiro. Eu falei, Rony, ele tá no meio do gol. Ele tá no meio do gol. Se ele quisesse bater no canto do goleiro, eu falei, ele tá no meio do gol. Dele, não, beleza, pode deixar comigo. Ele já sabia o que ia fazer. Já tava na cabeça. Ele treinava dele. Aquela parada? Não. Ele treinou acho que uma vez, duas vezes, mas do outro lado. Do outro lado, não desse lado aqui do lado direito. E aí ele falou, não, pode deixar que eu já sei o que eu vou fazer. Eu falei, beleza. Caralho. Loucura. Aí tu tá livre, caralho, irmão. Aí no final do jogo de novo, a jogada, um toca pra ele, ele já tava preparado já pro... Pela ponta, pra chapada, né? Cara. Já tava preparado, ele dá uma chapada aqui, pô, mão golaço. Ele tá, esse dia, ele tava também... Capetado. Ele tava encapetado esse dia aí. Acho que o Neymar estimulou ele também, né? Viu o Neymar ali, né? Todo mundo, Neymar. Porque o Neymar, acho que a torcida do Santos também tava zoando ele. O Neymar jogando pra cacete, começando a... Era do Neymar, e ele pegava na bola, a torcida vaiava. E ele tinha acabado de vir da Europa. Pô, era o Ronaldinho ainda. Sim. Não tinha pra Neymar. Neymar tava começando. Porra, eu acho que isso mexeu com o ego dele, sabe? Mexeu com ele. Falou, pô, não. Aí no final ele joga a camisa pro... O Neymar leva ele no camarote do pai, assim. Aí ele vai e joga a camisa pro pai do Neymar. Não, o Neymar era muito bizarro também, cara. Muito humilde. Porque ele joga ali... Ele era muito, muito humildade com todo mundo. Os caras, ele ia, trocava a camisa com os caras fera da época e acho que ele já imaginava que uma hora ele ia sair e nunca mais ia jogar contra. Então ele fazia questão de ir lá, vestiário, abaçaga. Pô, ele era muito diferente, cara. Ele era muito diferente. E tu tinha noção que tu participou de um jogo assim? Não, nenhuma. Nenhuma. Quando acaba assim, não. Cara, é que a galera só vai falar anos depois, né? Pô, aquele 5x4, que foi até o hoje, melhor jogo da minha vida, o jogo... O mais legal, o mais emocionante, que ninguém ficou nessa retranca, todo mundo foi pra cima. Então hoje a galera, até hoje, a galera com aquele 5x4 histórico, pô, representou. É. Luxemburgo. Mundo... É. Pô, fechou, não? Pô, fechou. Mestre dos magos, os caras. Felipe falando, demais. Felipe dizia que a bola vinha, passava os unidos, aí ia sair o Luxemburgo. Pra que pecha, calma, segura. Calma, caralho. Segura. Pô, tá exagero pra mastiga cara, ela, mastiga. Martiga. Martiga. Ele, né? Martiga ela, pô. O Felipe imitou ele fazendo jeitinho assim. Martiga. É outro cara também diferente, assim. Que trabalhou, né? Eu gostei. Pra mim foi um dos melhores. É mesmo, Thiago? Foi um dos melhores. Porque ele, taticamente, ele é muito bizarro. Leitura dele de jogo, assim, pra montar o time... Ó, vai fazer assim, vamos encaixar assim. Tanto que ele deixava eu, Ronaldinho, o David sem marcar. Isso ele deixava claro. Falou, Thiago, dependendo do time, ele já falava, ó, esse time aqui, lateral, eles atacam, os dois laterais atacam, mas muito aberto, então eu quero você aberto pela direita, Ronaldinho pela esquerda, só até a linha do meio. E o David vem aqui até o circo. Só isso, pode ficar aberto vocês três. Na hora que pegar na bola, Thiago, aqui em direção à marca do pênalti, David corre pro lado. E era isso. Thiago pega a bola, Gaúcho, vem pra cá pra você armar, porque a gente tinha o Júnior César, lateral esquerdo. Sim. Júnior César. Então, vem pro meio, pro Juninho passar, que o Juninho passava bem. Uhum. Esse era os posicionamentos dele. Muito, assim. Muito foda. Foi muito top, cara. É. Foi um dos melhores. Mas depois deu... Com o Ronaldo, né? Eu não sei direito o que aconteceu, assim. Você não participou, né? Você não chegou em nenhum momento de ir pra pré-temporada, né?
quando virou? Eu fui só em 2011. Quando eu cheguei, eu fui lá em Londrina encontrar eles. Sim. Eu apresentei em Londrina. Em 12 você ficou aqui 12, resolvendo se ia, não, 12 eu ia continuar ou se ia sair. Em 12 eu já vim. Já, porque já foi lá que teve o um negócio do Big Brother. Que é. Ele botou as câmeras pra... Foi em 12, né? Foi em 12, 12, é. Pra poder ver hoje. Ah, eu lembro que teve uma filmagem, pegou é, o hotel. Tava num andar que não era dos jogadores. Aí ele pega a fita e entrega. Não, ó, o Ronaldo tava num andar que não era dos caras. Tá. Agora, uma dúvida também. Tu jogou com a Arrasca, mano. E assim, tu era o cara e o Arrasca, assim, surgindo, tentando ali... É, muito erro. O Arrasca era muito tímido. Era muito tímido, né? E ficaram atribuindo muito ao Thiago, que o Thiago falou de uma forma super natural. Olha, o Arrasca, te perguntaram assim... De o que, que você acha dele no Flamengo, né? O Thiago tinha dito, cara, eu acho que ele vai ter no início uma dificuldade por ser muito tímido. Perguntaram isso, se ele ia dar certo no Flamengo. Eu não falei que ele não ia dar certo. Eu falei que ele poderia ter um problema pela timidez dele. Nenhum momento eu falei, o Rascaeta joga pra cacete. Pô, ele já tava jogando. Falei, como que não tem como o Rascaeta não dar certo? É. Qualquer time que ele vai dar porque ele joga muito, cara. E aí, o Rascaeta fazia um gol lá, falou que não ia dar certo, campeão da Libertadores. As coisas são foda, né? É uma bobeira, sabe? É uma bobeira. Ainda mais que o moleque é meu parceiro. Sim. Porra, o moleque é meu parceiro. Eu só falei da timidez dele e ele é até hoje. Ainda é? O jeitinho dele ainda é. Encontrei porque parece que deu uma soltada de Rio de Janeiro. Um tempinho depois ele deu uma... O Rio tava quase engolindo ele, conseguiu escalar e saiu. Se amarra no mototáxi. É. E ele vai amarradão. Vai. Filma. Aqui, galera. Ainda bem que ele conseguiu voltar com a nega dele, que é parceira também. Pô. Ah, é verdade, verdade. Pô, a gente se dava muito bem, cara. Nossa família toda. Já é da época do Cruzeiro. Já, desde a época do Cruzeiro. Ele, 17, ele era banco do time, né? Sim. Quando eu cheguei, o mano botou o Alisson, porque ele não jogava de 10 igual ele joga no Flamengo. Ele jogava aberto. E aí, naquela época, o Mano escolheu pra botar o Alisson, que hoje tá no São Paulo. Isso. Então, o Alisson que jogava. Agora é volante. Agora é volante do São Paulo. E aí, jogava o Alisson. O Rascaeta entrava e tal. Aí, o Rascaeta entrava. O Mano, Rascaeta, fica lá do lado esquerdo, abertinho e tal. Ele, pum, direita. Arrasca, já que você tá na direita, fica mais aberto aqui então. Ele, pum, esquerda. Pô, cara, ele fazia tudo ao contrário. Ele tinha um... Falar uma coisa, ele tinha um ranço com o Mano. Mano, aqui vem pelo meio agora que o Thiago vai encostar. Ele, pum, ia pra cá. Ele ia pra lá. Ele moleque era foda. Aí, primeiro... Ele falou que nos treinos, né? Antes de ele quebrar essa timidez, você falou. É que a gente observava também no Cruzeiro. Ele era um jogador, no Flamengo ele é outro, né? Já era decisivo. Metia gol nas finais, mas ele tinha um low profile, né? Mas que nos treinos era um negócio absurdo. Todo mundo fala. Não, absurdo. Dedé falou, galera. Não, aí o Dedé achava que ele era autista. Falei, esse moleque é autista, não é possível. O mundo não dele tá nem aí pra nada, o mundo dele. De repente ele pega a bola e saía driblando. Diferente de hoje. Hoje ele toca, ele passa. Ele pegava a bola e partia pra cima, pra cá. E ele, o Rascaeta, toma... Cara, não sei o que acontece com ele. Ele se embanana com a bola, bate no olho e sobra pra ele. Sobra pra ele. O moleque é muito cagão, mano. Aí, aconteceu no trem, pum, parava dentro do gol. Ou porrada. Não tinha outro jeito. Era a forma de parar o Arrasca naquela época. Foi maneiro falar disso. E outro personagem que acho que é bom, aproveitar você aqui pra falar, naquele momento, ele citou a brincadeira do Fala Zezé, mas que o Dedé também falou disso aqui na época, porque o nome do Dedé foi até mais falado como um pivô. Aquela situação do Rogério, né? Quando chega no grupo. Depois o Rogério chega no Flamengo, e aí muita gente fala assim, pessoal lá de Minas, o Rogério foi campeão no Flamengo porque ele aprendeu aqui no Cruzeiro, como é que se chega. De fato, o Rogério chegou meio que com o pé na porta, alguma coisa, ou foi o mal entendido? Não, eu achei que ele chegou de um jeito muito... Como eu vou te falar? Com os veteranos. Não vou te falar... Um jeitão Rogério. Cara, não é importante, não sei. Pé atrás com a gente, ele já chegou falando que ia mesclar, que pô, ia dar oportunidade pra molecada, só que a batata tava assando, nosso time era bom, só que em nenhum momento... Era um timaço, em nenhum momento ele chegou e, vou te falar, fez o que o Abel fez. O Abel, quando chegou no Cruzeiro, a primeira coisa que ele fez, falou, rapaziada, vamos aqui, do jeitão dele, vamos fazer assim, e a gente, com o Abel, a gente jogava bem, mas não ganhava. Era inacreditável, jogava e não ganhava, não fazia gol, bola não entrava, não contra ninguém. Aí o Rogério chegou, pum, já tira um, o Edilson. Aí depois
Ele tirou o Edilson, depois ele tirou eu, o Egídio. Não, tirou o Edilson, o Egídio, acho que ele tirou de cara. Depois ele tirou eu. Mais dois agora eu não tô lembrando. Quem não voltou mais. O Dedé, acho que ele deixou. Porque teve o episódio contra o Internacional na semifinal. Que quando a gente perde pro Inter lá, 3-0, se não me engano. Que eu também fui infeliz de chegar e falar, mas eu falei uma coisa que eu tinha achado, sabe? Não precisava ter falado ali, ao vivo. Não precisava. Mas talvez no vestiário eu iria falar. Porque eu não também. Era semi de Copa do Brasil? Era semi da Copa do Brasil. A gente tinha perdido o primeiro de 1-0. Aí a gente foi jogar o segundo. O nosso time também era. Se for botar no papel, o nosso time era melhor que o do Inter naquela época. Sim. Era muito melhor. Então a gente pra jogar no Beira-Rio é difícil, mas era 1-0 só. Um golzinho, pênalti e vamos ver o que vai dar. Não, tomamos 3 num jogo que foi horrível. Foi a estreia do Rogério. Então a partir dali teve a situação que eu falei, que aí ele veio, falou que ia me botar de capitão, coisa que dali ninguém aceitaria, porque era o Fábio e o Henrique, ninguém ia usar faixa, até porque ninguém tinha interesse em usar. Então, e aí, vou te botar de capitão, eu achei que você... me empunhalou pelas costas, então falou algumas coisas. Eu falei, Rogério, me desculpa, não foi nada pessoal. Pô, fui infeliz por ter falado e tal, mas, cara, não leva pro coração. A gente precisa de todo mundo aqui. Passou, perdemos, passou. Sim. Você não tem culpa nenhuma, os culpados somos nós. A partir daí, não sei, o que eu pedi pra ele não levar pro coração foi aí pra esse lado que ele levou. Ele tirou, foi tirando um por um. E aí acabou dando esse auê todo. Teve um jogo no Horto, que foi com a América, que vocês perdem, não sei se de 4 alguma coisa. Que na coletiva ele vai, que ele fala na coletiva: vou ter que fazer alguma coisa aqui, esse jeito que tá não dá. Acho que é um jogo no Horto, lá no jogo contra o América Mineiro, se não me engano, não era? Acho que foi tuco do Grêmio. Foi do Grêmio? No Grêmio, no Horto, a gente tomou 4 do Grêmio. Isso, você jogando no Horto comandante, isso aí. Que acho que é quando ele dá uma chutada no balde na coletiva, que ele fala na coletiva, né? É, e aí era aí que isso aí deve ter, mas isso aí. Grupo, né? É isso que a galera também não gostava. É melhor o treinador chegar ali na coletiva e amaciar a imprensa, falar, não, é assim, é sensato, vou conversar, é ruim, perder, e chega pra gente investir aí. Sim, sim. Arrebenta, fala, vou mudar, porque aí beleza, era melhor. Então a forma que ele lidou com a gente, eu acho que foi também uma baita experiência pra ele. É. Porque ele tinha pego São Paulo, mas não tinha os jogadores que a gente tinha. Aí depois foi Fortaleza, também não tinha. Então quando ele veio, foi a primeira experiência dele com vários jogadores de alto nível. Então... Pra ele também, acho que ele, quando ele veio pro Flamengo, ele já veio diferente. Já, isso, né, como falaram, pode ter ajudado ele a ter sido campeão. É. Verdade. 3 perguntinhas pra gente finalizar. A primeira. É isso. Tem aquela história, cara. Eu achei até maneiro de você falar, porque assim, uma das paradas do Charla que eu acho legais é assim, humanizar o cara. Humanizar. E tem uma galera falando aqui no chat, porra, tinha a imagem do Thiago, o Thiago é mó maneiro e tal, tipo, de resenha e tal. A maioria tem uma imagem ruim. É. É marrento, não sei o que, é marrento. Amarra. Porra. Cara, porra, amigo, aqui, mano. Camisa 10, goleador, geralmente... E tem melhor, pô. Tem que ter uma passada diferente, mano. Mas eu sou parceiro, pô. Eu sou parceiro. A minha passada é diferente, mas eu sou parceiro. Aí a galera leva pro... não conhece, não, né? É. Mas tem a história famosa sua, eu nunca vi tu falando, assim, claramente o que aconteceu. Bagulho lá com Palmeiras, lá... Quando foi pro Fluminense, né? Foi pro Fluminense. Teve carro, não teve? Teve, não, ele até no início ele introduziu aqui, né? Ele falou, tem carro contar, até hoje? Primeiro, quando o empresário me chamou aqui no hotel. Ele falou do nosso empresário. Aqui, aí ele falou assim, falou, Thiago, tô aqui no Rio e tal, vamos conversar. Lá no será que é Rio? Eu acho que é Windsor ainda. Uhum. Aqui, olha só, a situação é essa. O Fluminense não vai renovar, não quer renovar, porque tá com uma outra contratação e não sei o quê. E aí vai ficar difícil. Ou você volta pro Paraná, mas eu tenho um negócio aqui do Palmeiras. Caraca, Palmeiras eu tive no meu padrasto. Eu sempre assisti Palmeiras, desde pequeno. E agora? Ele, então pensa, e aí amanhã a gente te dá uma resposta, pelo menos amanhã. Falei, beleza. E botou esse negócio na minha cabeça. Caraca. Aí eu voltei pra casa. Lição foto, moleque. Exatamente. Falei, caraca, o Fluminense não vai renovar. Esses grilos. Eu acho que o Carlos tava ainda. O Carlos Alberto ainda tava. Pô, não é possível, cara. E agora eu vou fazer? Beleza. No outro dia reunimos. Ele, e aí, meu? Preciso dar uma resposta pro cara lá e tal. Me perguntou, mostrou a mensagem. Falei,
O Fluminense não vai renovar, então não tem outra opção. Vou pro Palmeiras. Aí ele, então, beleza. Não, e a coisa do Palmeiras é boa, o salário é bom, são 4 anos. E aí ele ia, cada ano ele ia aumentando, sabe, o salário. Falei, caraca, 4 anos. Falei, beleza. Falei, não, vamos. Então, beleza, vou pro Palmeiras. Aí ele, não, tô tranquilo, vamos pra São Paulo, vamos lá na Trafic pra assinar o contrato e tal. Eu falei, beleza, vamos. Aí fui, sentei com os caras da época do Palmeiras, da Trafic, não conhecia ninguém. Em resenha, vai, pum, assinei o contrato, volto pra casa. Aí na primeira semana, começa o Fluminense renovar. Não, vamos renovar, chama teu empresário, chama o pra renovar. Pô, não é possível. Esses caras não queriam, será que eles estão me enganando? Beleza, aí começou, a pressão que eu comecei a receber foi do Renato. Uhum. O Renato começava a me botar, falou, ô garoto, não vai renovar não, você tá ficando maluco? Você tem tudo, tá em casa, mora no Rio de Janeiro, joga no Fluminense, você não quer renovar não? Ó, não demora muito não, beleza. Aí foi essa resenha, veio um cara de São Paulo, do Sondas. Grupo Sondas. Veio do cara do Sondas. Mercado. É. Não. Grupo Sonda, é um grupo de empresários, não sei. É. Mercado acabou, já pode falar, o Sondas. Vocês são trouxa. O cara do Sonda é um mercado no sul, pô. É meu, ele mesmo. Mané. É ele mesmo. Agora me ferrei. Essa galera toda do Sonda. Mandou bem. Ganso. Um deles veio pra cá, um advogado deles. O advogado deles veio pro Rio. Aí, beleza. Ficou meu amigo, eu ficava sozinho aqui no Rio, vamos jantar um dia, pô, né, Palmeiras, mas você gostou? Aí veio com esse papo. Aí eu, beleza, um dia a gente no Outback, não, ele tava no Outback, me chamou, o Outback tá na casinha. Vem aqui que eu quero perguntar um negócio pra você. Aí eu não falava pra ninguém que eu tinha assinado com o Palmeiras, só que ele sabia. Aí ele chegou e falou, e aí, me fala um negócio, quero te tirar duas dúvidas com você. Você assinou com o Palmeiras? Eu falei, assinei. Ele, eu já sabia. Eu já sabia que tinha assinado. Pô, eu tenho entrada no Palmeiras, conheço tudo Palmeiras. E a segunda coisa, qual que é o teu desejo hoje? É ir pro Palmeiras ou ficar no Fluminense? Eu falei, eu queria ficar no Fluminense. E agora eu tô vendo que o Fluminense tem interesse e eu queria ficar. Ele, se eu te falar que o contrato do Palmeiras tá irregular, você renovaria com o Fluminense? Eu falei, não, agora. Caraca, ele, é sério? Ele falou assim, é sério mesmo? Você renovar agora, se eu trouxesse aqui, você assinaria? Eu falei, assinaria. Ele, então beleza, o contrato do Palmeiras tá irregular... E aí me explicou a cláusula que eu não sabia, que era dos 6 meses do contrato, até o contrato acabar, você não pode assinar o pré-contrato. E eu tinha assinado antes. E aí ele falou assim, o Palmeiras está irregular por quê? O Palmeiras tinha que ter esperado 6 meses e não esperou. Então você pode chegar e cancelar esse contrato, só que se prepara para a bomba. Falei, não tem problema nenhum. Falei, pode ver o que for, eu só quero renovar. Ele, então beleza, o que você recebeu? Eu falei, recebi o dinheiro do Palmeiras... O dinheiro que o Fluminense for me dar, eu queria o mesmo contrato, nada demais. Não quero mais o Fluminense, nada. Quero o mesmo contrato, só que eu queria que o Fluminense devolvesse o dinheiro pro Palmeiras, que eles me deram de entrada. E aí eles falaram que eu comprei o carro, porque eu tinha comprado o carro na semana. Ah, galera, fala que esse dinheiro foi usado... Pra comprar uma BMW branca, isso, que não foi. Isso, eu tinha bastante, acabado de comprar o meu APzinho pra morar na Península. Porra, e aí eu falei, a única coisa que eu... preciso é que vocês paguem o Palmeiras, devolvam esse dinheiro do Palmeiras. Eles eram duas parcelas. Aí eu falei, ó, eu peguei a primeira, a segunda nem quero pegar. E então vocês só paga essa outra parcela do Palmeiras e o resto tá tudo igual. O carro foi quanto dinheiro, pô? Já tinha dinheiro, cara. Eu tinha comprado uma BMzinha um pouquinho antes, cara. Vontade de quitar ela, só que ele não deu. Podia ter quitado, mas aí dei tudo no apartamento. Aquela prestação. Fiz a escolha certa. Pra morar no carro, né? Não ia morar no carro. Exatamente. Pô, sensacional. Porque o Sonda, ele é o investidor do futebol. Exatamente. Né? Aí ele que investiu na minha conta. Ele que ajudou o Fluminense, ficou com um porcentagem do passe. Então ele foi o responsável por eu ter renovado. Daí acho que foi no outro dia já, que eu já assinei com o Fluminense. No outro dia depois, aí o Palmeiras começou a me malhar. E aí, duas semanas depois, a gente jogava lá no Palestra contra o Palmeiras. Que belezinha, hein? Pô, nego jogando... Parecia o Ronaldinho Gaúcho contra o Grêmio. Não sei se ele lembra. Caraca, passava no túnel. Era naquele antigo Palestra. No Turma do Amendoim. Ficava em cima. Jogando dinheiro, mercenário. Loucura esse jogo, cara. Tá doido. Agora... Chega no final, você pensa que a tua escolha foi acertada. Né? É, exatamente. Construiu uma história no Fluminense. Thiago, pô, ainda e vai voltar. Por coisa de empresário, né? Foi o que eu falei. Sim.
Pô, hoje molecada tem que tomar muito, muito cuidado, cara. Muito cuidado. Porque, pô, pode... O cara quase... Não sei o que eu ia fazer no Palmeiras. Mas quase que eu, sei lá, prejudico a minha história no futebol. Isso. Né? Minha história tá escrita aqui, ó. Isso aqui diz tudo que eu fui. No Palmeiras não sei se eu seria. É, exatamente. Né? Exatamente, cara. Pra terminar, você falou do Al-Hilal aí no início. Neymar chegou agora. O cara aqui é rei no Al-Hilal. Neymar. É... Tem outros caras lá, né? Sim. Primeira coisa, você falou de carro. Presente que tu já recebeu lá, mano. Presente que eu ganhei já. Ganhei um Rolex. Caraca. Por vitória, sim. Rolex, sim, por gol. Por gol. Por ter feito gol num clássico. Mas quem te deu o Rolex, assim? Príncipe. Um príncipe. Na época era o presidente. Ele, antes do jogo. E lá ele falou, a gente ia jogar o clássico contra o, hoje é o time do Cristiano Ronaldo. Nossa. Que é o maior clássico de lá. Aí ele falou, ó, se fizer um gol... Eu te dou um Rolex, porque também... Ah, ele já falou isso antes. Eu tinha visto, eu tava com um relógio, e aí a gente fala, você gosta? Eu falei do dele, ele falou, pô, maneiro. Aí ele veio com esse assunto no vestiário, falou, ó, se fizer gol hoje, você tem um Rolex comigo. Eu falei, beleza. Caraca. Pô, Rolex perpétuo. É, vamos dizer, faixa de o quê? Eu fiz dois, eu queria dois. Eu falei, pô, eu quero dois. Tem Rolex de ouro macio, tem Rolex de ouro branco. Um apartamentinho no pulso. É, se você botar na moeda, claro, de assim, em dólar, você tem Faz Rolex uma conversão pra mim, Beto Júnior. Você tem Rolex de 40 mil. Tem 40 e Rolex de 100 mil de dólares. Hoje tem brilhantes, né? Cada Rolex é bizarro, tá louco. Apartamentinho e carro. Carro? Não, carro lá eles davam, mas era o tempo de contrato, né? Você não podia trazer pra cá. Ah, fica lá. Ficava lá, mas assim, podia ser qualquer carro. Qualquer então, um? Qualquer um. Então, quando eu fui... Ferrarizinho. Não, eu escolhi um... Era um Porsche pequenininho, era um Boxster. Era um pequenininho pra eu ir treinar, e aí eu tinha um grande que era pra Marcela andar... Com da rola. Pela cidade. Aí depois troquei para um R8. Depois da minha segunda passagem, eu peguei um Bentley. Então eles Bentley. Davam, tipo, cara, assim, que ah, não, queria trocar. Já viu essa parada? Bentley. O toquezinho, a menina dá um toque. Bentley. Sobe aqui assim. E aí a galera já fez um. Já viu? O maluco da Conlurbe. Aqui o gari foi assim. Com o peteleco no caminhão. O Vitor Simões, ele conta aqui. Tá, mas o gasto do Vitor era não era. Vitor, não. Pô, Vitor manda de mandar lá. Era Emirados? Acho que era Emirados. Dubai, Abu Dhabi. Já rodou ali. Sim, aí ele falando que, pô, o cara fizer um gol aí, eu vou te dar um carro. Mas o príncipe, já tem isso, tem três carros lá. Cara, escolhe um carro, você deve querer um carro. Ele falou, pô. Bentley. Eu pedi um Bentley. Isso lá era, cara, carro pra eles era... Os caras, as lojas lá eram deles. Vai lá, pega lá. Pega lá. E aqui? Tinha nego do time que tinha só carro. Né? E aqui? Tomar uma não pode. Não, lá é proibido. Proibidaço. Proibidaço, mas, né? Tinha o negócio de fazer um vinho. Porra, eu tava numa fase da elástico, mano. Eu via o Ronaldinho da elástico, eu aprendi e cheguei lá já dando elástico. Aí tinha um jeitinho pra você... Dá elástico. Consegui dar um elásticozinho. Sempre dava um jeitinho. Imagino que agora, no Arabão, agora do jeito que tá, deve estar mais fácil pros caras. É mais fácil, deve estar. Porque levar esses caras do mundo todo. Cara, eu acho que deve ter agora. Assim, não deve, deve ser escancarado. Mas no hotel. Deve ter. Nos condomínios lá, deve ter um bar que pode. Então, chega lá, o robôzão vai querer tomar um vinhozinho, não tem? Pô, não, exatamente. Pô, homem, pô. Não tem como, pô. Menino Ney também gosta de se divertir, quer tomar um gin, pô. Não vai tomar, tem que tomar um guerezinho. Acho que é. Palmas para Thiago Neves, que esteve no Charla Podcast. Espetacular. Thiago, espero que você tenha gostado da resenha, mano. Fera demais, ó. Portas abertas. Obrigado. Né? Dom, estamos te esperando, hein? Aí. Portas abertas também. Também. Quem sabe o Dom no episódio... 500 inscritos, 500 mil inscritos. Bom, hein? Meio milhão, né? Bom. Thiagão, muito obrigado, cara. Parabéns pelo cara fera que tu é. Nós somos seus fãs como jogadores e agora, mano, virei teu fã como pessoa e tal. Muito obrigado. Maneiro mesmo. Ó, tá aberto o Charla aí pra quando você quiser chegar aí, colar e trocar uma ideia. Beleza? Obrigado do fundo do coração, irmão. Ajudou a gente demais. Pô, eu que agradeço vocês. A gente já tava, lembra que eu tinha falado, a gente já vinha, né, nesse namoro aí, agora deu certo. Obrigado pelo carinho, obrigado aí pela
pela resenha que foi maneira. Espero uma outra hora voltar e fazer uma combinadinha. Portas parte 2. E boa sorte na... Que saia o jogo de despedida, né? Pois é. Vai ser maneiro pra caramba. E que saia o título do Fusão no sábado com ele lá, que eu acho que ele merece. Isso aí eu tô na torcida já há muito tempo. Primeiro isso, depois a gente... É, bola, uma despedida top exatamente. Aí. Pô, show de bola, cara. Show de bola, obrigado. Pera, hein, Bertão. Pô, tipo de Charla aí é pica, né? Foneiro original, vou mandar pro Thiago, né? Óbvio. Vai assinar no ar aí, ó. Aí, enquanto o Thiago assina aqui a camisa, aí é o seguinte, ó, Forneiro original, melhor pizza que você pode pedir. Essa é boa, hein? Curte? Direto. Aí. Já pedi ontem lá, já pedi ontem. Pediu ontem? Já, pedi não, ontem. Agora é na faixa. Mandar 4, hein? É isso. Show de... Pizzas para Thiago Neves. Então você pode pedir a sua pizza franquia espalhada por todo o Brasil. O QR Code está aí na tela. Ponto o celular para o QR Code que está aqui, ó. Acertei pela primeira vez. Você cai na forneria original e faz o seu pedido da pizza com cupom CHARLA10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. Beleza? E ó, pode mandar uma geladinha pro Thiago também. Pode. Cerveja Teresópolis, arroba Cerveja Teresópolis. Boa também. No Instagram. Boa, né? Boa também. Trabalhamos com produtos de luxo e qualidade. Isso aí. Ó, vários tipos de cerveja. Tem IPA, tem Weiss e por aí Weiss. Vários rótulos, né? Lager. Chegou hoje o carregamento. Isso é importante demais pra mim. Curto demais, Cerveja Teresópolis, estamos junto, arroba Cerveja Teresópolis no Instagram e também site cervejateresópolis.com.br. Beleza? Teresópolis com H, ok? Temos que falar da KTO, nossa parceira, show de bola. Que já prepara, porque ó, odds especiais para final da Libertadores. Então, ó, faça só aqui de novo, a QR Code tá aqui. Cupom CHARLA, você ganha 20% de bônus no primeiro depósito. Faça sua fezinha agora na KTO. Não é pra levar a sério a aposta, é só pra dar aquela brincada, um dinheirinho ali, pá. Você vai assistir, ali. Você quer mesmo? Quem não é tricolor, por exemplo, no jogo da final, pô, bota um molinho ali. Ah, vai dar flusão, já avisei. Você é Fluminense, já tá todo motivado pelo Fluminense. Quem sabe você também não faz uma... Dá aquela forradinha também. Vai fazer o churrasquinho depois, né? Da do time. Né? É. Quebra o sueco, pô. O sueco vai patrocinar o churrasco da sua Libertadores. Show de bola. Tamo junto, Thiago Neves veio no Charlie. Foi maneiro. Muito bom. Valeu, galera. Aquele abraço. Tamo junto. É nóis. Valeu.